A número regimental declara aberta décima reunião extraordinária da Comissão de Participação Popular da terceira sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura. Registro aqui a presença do membro dessa comissão, nosso querido mestre deputado Virgílio Guimarães, e nós vamos... Obrigado, presidente. Boa tarde, deputado. Alegria vê-lo quase que 100% restabelecido. E nós vamos suspender essa reunião. Logo em seguida, nós retomaremos. Comissão, e ouvir o senhor Bruno Oliveira Alencar, presidente da Companhia de Habitação do Estado de Minas Gerais, na condição de convocado, para prestar esclarecimentos sobre o possível fechamento da companhia. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência de convidados. Nós já temos aqui a presença do senhor Bruno Oliveira Alencar, que é presidente da Companhia de Habitação do Estado de Minas Gerais, já aqui presente nessa mesa. Quero também registrar a presença dos seguintes convidados. Remotamente, o senhor Alessandro Marques, ex-presidente da Companhia de Habitação do Estado de Minas Gerais, a COAB, deputado, membro dessa comissão, Virgílio Guimarães, deputada Celise Laviola, remotamente, caminhando para se fazer presente aqui também nessa audiência. Temos aqui também a presença de Marcos Antônio Landa de Souza, coordenador nacional do Movimento Nacional de Luta pela Moradia. Está presente também conosco Poliana de Souza Pereira Inácio, coordenadora do Movimento de Luta nos Bairros, Vilas e Favelas, o MLB. Temos aqui também a presença da senhora Almezinda, que é coordenadora e presidente aqui em Minas Gerais do Movimento Popular Socialista, Almezinda Moreno de Moura. Letícia Moraes, vice-presidente da Companhia de Habitação do Estado de Minas Gerais. João Vitor Moura de Medeiros, assessor de gabinete da COAB. Cristiano Araújo Coelho. Eu queria chamar para tomar assento aqui a Poliana. Poliana se encontra? Foi ali fora, né? Marcos Antônio está tá virtual. Letícia, pode tomar assento aqui. Também, se tiver presente aqui, Almezinda, pode vir aqui, por favor. Temos também a presença remotamente da deputada Ana Paula Siqueira. E também nosso presidente, Marquinho Lemos, acaba de entrar remotamente nessa reunião. Eu vou iniciar, combinei aqui com o presidente Bruno, para que ele possa fazer as suas considerações iniciais e depois passaremos a palavra para os deputados. Nós vamos intercalando deputados e convidados para se pronunciarem. Com a palavra, presidente Bruno. Bom, inicialmente, boa tarde, deputado Cleiton, professor Cleiton, a quem aproveito para agradecer os demais parlamentares que estão conosco acompanhando virtualmente essa audiência. Cumprimentar a doutora Letícia, Poliana, os demais membros dos movimentos de luta nos bairros, vilas e favelas, Almezinda, que está aqui conosco também. Cumprimentar a todos os que acompanham também virtualmente, ademais dos parlamentares, cumprimentar o meu antecessor, Alessandro Marques, cumprimentar a deputada Celise, que também já está virtualmente, mas está a caminho para se fazer presente, como dito pelo nosso deputado professor Cleiton, cumprimentar a Letícia, a pessoa de quem cumprimento os funcionários da Companhia de Habitação que acompanham certamente essa audiência pela transmissão remota que ora se faz. Primeiro, professor, eu preciso, deputado professor Cleiton, eu preciso iniciar
né, me desculpando com o senhor, se porventura o ofício encaminhado, né, suscitou qualquer desrespeito em relação a essa casa. Eu, particularmente, ao longo dos meus 15 anos à disposição do cidadão mineiro, no meu cargo efetivo, especialista em políticas públicas e gestão governamental, tive a oportunidade, por diversas vezes, estar nessa Assembleia, estar na Casa do Povo. Em todas elas, fui muito bem recebido e pude dar minha contribuição naquilo que me competia naquele momento. E, então, algo que eu posso garantir ao senhor, de forma alguma, minha intenção era a de suscitar qualquer desrespeito em relação ao Parlamento Mineiro. Muito pelo contrário, tenho respeito imenso pelos 77 deputados que aqui estão, porque entendo eu que têm a legitimidade para trazer, no exercício de seus mandatos, aquilo que é o anseio real da sociedade. O Poder Executivo, ele tem a árdua missão de entregar os direitos e cobrar os deveres de cada cidadão. Mas o Poder Legislativo é que traz a baliza que dá a determinada ação do Poder Executivo. Então, é com muita sinceridade que eu trago ao senhor o meu respeito por essa casa e começo, né, tentando, de alguma forma, explicar as motivações pelas quais enderecei ao senhor, ao presidente dessa casa, meu convite naquele momento, né, o agradecimento ao convite, porque é importante compreender, né, e acredito que seja responsabilidade minha, de certa forma, fazer com que essa compreensão aconteça, que qualquer questão que se dá no âmbito das empresas estatais, o seu acionista majoritário, ele é o controlador dessas empresas. Então, quando há qualquer questão que vá além dos muros da companhia, que vá além dos limites da companhia, nós temos que seguir orientações e entendendo que elas são orientações que, de certa forma, fazem parte de um conjunto de ações governamentais. Então, o entendimento pelo qual o governo traz a pauta de revisão da estrutura das suas estatais, ela foge da alçada dos presidentes dessas estatais. Eu, como disse na introdução, eu tenho uma trajetória de muitos anos colaborando com a administração pública mineira e sempre muito altivo na defesa do interesse público, mas muito respeitoso às instituições. Talvez por isso, uma das questões que mais me deixaram desconfortável foi a interpretação que eu, mais uma vez, peço desculpa ao senhor se ela foi possível no ofício que foi trazido. Mas como eu estou tentando, de certa forma, né, explicar, tentando, né, trazer os elementos que compuseram aquela decisão, é uma decisão de governo trabalhar o diálogo em relação às suas estatais no âmbito da Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Então, é uma pauta que, como eu disse, foge da alçada dos presidentes. Qualquer proposição em relação ao futuro da empresa, de continuidade, descontinuidade, revisão do modelo, são decisões governamentais que o que compete aos presidentes é, de certa forma, permitir com que, independente das sugestões que o Poder Executivo apresente a esta casa, porque é importante ressaltar que os senhores deputados, o Poder Legislativo, ele é soberano nas decisões sobre essas empresas. Então, certamente, o que nós temos a observar
é que aquela oportunidade, enquanto convidado, não fazia, sob o aspecto governamental, parte da alçada da empresa. Caso a discussão se desse no âmbito da política, do que está sendo feito, do que precisa ser feito, do que é possível ser feito, certamente eu me faria presente, porque o governo certamente entenderia que eu seria ali a pessoa mais capacitada a contribuir com o debate no âmbito da Assembleia Legislativa. No entanto, como eu disse, tratava-se de pauta, como é a pauta para a qual fui convocado em relação a esclarecimento sobre possível fechamento da companhia. Tudo aquilo que tange esse tema de forma central e objetiva, eles estão sendo conduzidos, como eu disse, no âmbito da Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Se porventura eu puder contribuir com essa casa nos temas que gravitam no entorno, como eu vi que a última audiência teve, de certa forma, temas acessórios que foram trazidos, e são, não desmerecendo os temas trazidos, mas temas que gravitam em torno do tema central, que dá nome à finalidade posta para aquela audiência e hoje ressaltada com o predicado de ouvir a minha pessoa em relação ao tema, eu espero contribuir naquilo que esteja dentro da minha alçada. Então, eu quero encerrar a minha fala. Eu fiz os a fala inicial, por óbvio. Fiz os cumprimentos a todos os presentes e também cumprimento o presidente, o ex-presidente da Asenco, atual secretário-geral do sindicato Marreta, que tem uma atuação ativa na defesa não só dos colaboradores, dos empregados da construção civil, mas em especial aí dentro da Coab ao longo desses anos. Então, também cumprimentar o Milton Mendes, que é um guerreiro na defesa e eu, independente de qualquer outra questão que se desdobre ou que venha a ser dialogado hoje, eu não posso deixar de ressaltar a minha admiração pelo esforço que tem tido ao longo desses 40 anos aproximadamente que ele está na companhia. Então, encerrando essa primeira fala, me colocar à disposição do senhor, deputado professor Cleiton, dos demais colegas dessa casa, para debater de forma transparente, como é de costume da minha pessoa, aquilo que tiver ao meu alcance. Obrigado. Obrigado, senhor Bruno. Quero saudar também, já está remotamente conosco, o deputado Guilherme da Cunha, a quem eu faço uma saudação especial, agradecendo pela sua presença nessa importante tarde. Presidente, eu lamento muito a maneira da qual o senhor se encontra aqui nessa tarde. Queria lamentar mesmo. Inclusive, naquela ocasião, eu fiz uma fala forte, porque confesso que, ao analisar o seu ofício, eu me senti desrespeitado enquanto parlamentar. Senti que o ofício, desrespeitava também essa comissão e essa Assembleia. Talvez não tenha sido a sua intenção, e tenho a plena convicção de que o senhor fala com sinceridade que não foi essa a intenção. Mas como se tratava de uma temática para discutir sobre a questão da Coab, o que nós esperávamos é que o presidente da Coab estivesse presente. Foi feita, então, uma convocação. Imediatamente eu fui chamado pelo líder do governo, o deputado Gustavo Valadares, que solicitou que fosse retirada a convocação para se transformar em um convite. Inclusive, fiz até o compromisso com o deputado que seria, o senhor viria aqui como convidado, mas
Acontece que, pela questão regimental da casa, nós já tínhamos aprovado o requerimento de convocação. E aí, então, o senhor se encontra aqui dessa forma. Quero dizer àqueles que estão participando que até se criou, por conta dessa situação, a ideia de que eu não quero dialogar. Inclusive, nós estamos aqui para dialogar e esperei a sua visita no meu gabinete. Durante esse tempo, eu esperei que o senhor me procurasse, que nós conversássemos, porque o que nós vamos tratar aqui, Bruno, presidente Bruno, para mim é muito caro. Para essas pessoas que estão aqui, o senhor conhece muito bem, porque as recebe constantemente, se trata de um assunto que é importante, fundamental, essencial. Quando eu digo que é muito caro, presidente, eu venho de uma associação fundada pelo meu pai há mais de 30 anos, e que, entre outras coisas, essa associação trabalha com a construção de casas para as pessoas mais pobres. Eu tenho, na minha vida, a honra e a alegria de ter, por muitas vezes, tido a experiência de entregar a chave da casa na mão de um pobre. De ter entregado a chave na mão de quem não tinha perspectiva nenhuma de um dia ter direito à moradia. Se tem algo que é caro para esse parlamentar, se chama habitação, moradia. E quando a gente recebe aqui, na Assembleia Legislativa, a notícia de que um processo de desestatização, um nome bonito que se usa para implodir direitos, para implodir sonhos, para acabar com aquilo que está ligado à justiça social, nós ficamos assustados com esse tipo de política, presidente. E vou te falar mais, presidente. Nós temos muitos amigos em comuns. E os nossos amigos em comuns me falaram muito bem da sua pessoa. Inclusive, eu fiquei sabendo que o senhor tem uma trajetória dentro do PSB, que é o meu partido. Fiquei sabendo que o senhor tem uma trajetória na rede. Ou seja, o senhor vem de uma história de militância em partidos que estão ligados à causa da justiça social. O senhor tem uma trajetória, uma história como servidor público que fazem com que a gente confie que a sua intenção é a das melhores possíveis. Mas, pelo que a gente está acompanhando, o que está acontecendo no âmbito da companhia, a pergunta que eu faço, que eu queria já provocar, vale a pena compactuar com o que esse governo quer fazer com a Coab? Vale a pena com a sua história, com a sua trajetória, com aquilo que o senhor construiu como servidor público, fazer parte da implosão desse espaço que eu chamo Almezinda, minha companheira de partido, uma guerreira na causa da moradia aqui, histórica, em Minas Gerais? Vale a pena fazer parte da implosão da fábrica de sonhos chamada Coab? É a primeira pergunta. Isso aí é mais no campo subjetivo, porque eu quero ir aqui para o campo da objetividade, daquilo que a gente recebeu, presidente. E a sua presença aqui é exatamente para esclarecer essas questões, mas nos chama a atenção, primeiramente, eu estou fazendo a fala, peço até licença para os senhores e para as senhoras, para os convidados, deputados, quero registrar aqui a presença do deputado Raul Belém, líder do Bloco do Governo. Obrigado pela presença, deputado. Deputado que tem a minha admiração, um homem do diálogo, e é muito importante a sua presença. Mas veja só aqui, presidente, olha o que nos chega ao conhecimento. Isso aqui é fato, está no portal da transparência.
Nós temos aqui um governo que tem o discurso de conter despesas. E a gente tem aqui alguns dados que eu queria chamar a atenção dos senhores e das senhoras, Poliana, Almezinda, senhor Marcos, que está conosco aqui presente, os próprios deputados e deputadas. Está no portal da Transparência. A atual gestão criou novos cargos de valores elevados, aumentando consideravelmente o custo da folha de pagamento. Vou citar alguns exemplos. A criação da vice-presidência, R$ 23.457,79 de salário. Uma diretoria jurídica, com R$ 21.085,93. Dois cargos em comissão como líderes de eixo, R$ 13.524,21. Esses eixos não existiam até então na companhia. Só que nesses valores não estão incluídos os encargos sociais, os tributos que giram em torno de 80% sobre a remuneração. Temos aqui também, isso aqui são dados públicos, fora da estrutura formal da companhia, área técnica, financeira e jurídica, ainda foram criados vários cargos. Recrutamento amplo, contratação de dois profissionais para exercerem a função de líderes de eixo. Valor de R$ 13.524,21. Foram criados novos cargos comissionados para exercerem a função de gestor de iniciativa. Salário, R$ 10.402,59. E até esse momento, são 7 nomeações. Temos aqui também algumas denúncias, presidente, de sucateamento prévio da companhia. E como que esse sucateamento ele tem se dado? Através de recursos da Coab que estão sendo utilizados para outros propósitos que não seja a função fundacional da companhia. Temos aqui a denúncia de inchamento de cargos que destoa completamente do discurso que é o discurso que a gente tem ouvido, que a companhia precisa ser implodida porque ela tem alto custo com a folha de pagamento. Esse alto custo só aumentou. Na área jurídica, além do cargo de diretor jurídico, que tem o salário que eu mencionei, nós temos um coordenador geral, R$ 18.826,72, e dois coordenadores auxiliares que ganham R$ 9.012,83. O que acontece é que eu fui buscar na gestão, a gestão de outros presidentes da companhia, que tinha uma única chefia no departamento jurídico, intitulado Procuradoria, cujo salário era R$ 13.000. Um único diretor jurídico com um salário menor daquilo que se está hoje. E esse único de R$ 13.000, ele foi substituído por quatro pessoas que juntas ganham R$ 60.000. Temos a criação de um setor específico para compliance na companhia. Então, só para se ter ideia, temos aqui, ó, diretor vice-presidente, R$ 23.000, diretor jurídico, R$ 21.000, assessor, R$ 18.000, dois cargos em comissão, R$ 13.000, sete cargos em comissão, R$ 10.000, um assessor compliance, um valor de R$ 10.000, assessor 2, quatro assessores 2, ganhando R$ 9.012 cada. Na verdade, o valor total mensal, para resumir, com encargos e tributos da 80%, chega a R$ 444.230,57. Acontece que, mesmo com esse discurso da empresa estar com a situação financeira crítica, o Conselho de Administração aprovou um acréscimo de salário base em 50% referente ao cargo comissionado. 50% no salário dos EPPGGs. Olha aqui também, presidente, outra questão importante, são muitas as questões.
Nós temos aqui denúncias de contratações irregulares e incoerentes. Plano de cargos e salários de 2005, ele estabelece uma vaga para o cargo de auxiliar de serviço de gabinete. Porém, hoje, 7 profissionais estão ocupando esse cargo na companhia, cujos rendimentos equivalem a R$ 2.711,76, totalizando R$ 18.982,32 a mais na folha da companhia. Além disso, no plano de cargos e salários da companhia, não existe o cargo de auxiliar de serviço de gabinete. Mas esse cargo é utilizado pela atual gestão e ocupado por uma pessoa cuja remuneração é de R$ 6.104,74. Vamos lá para mais coisas? Nós temos um problema aqui, e isso para mim é muito caro, presidente, que nós temos uma irregularidade que é notável, porque nós temos a lei de cotas para deficientes, que ela estabelece o seguinte, ela determina a obrigatoriedade da contratação de PCDs pelas empresas. Ocorre que os dois advogados que são deficientes visuais da companhia, eles têm um salário muito inferior aos outros, porque eles estão ganhando como advogados júniores. Isso é muito sério. Isso aqui é inaceitável. Dois advogados que possuem deficiência visual ganham muito menos que os outros advogados. Ganham como advogado júnior. Eu posso citar aqui. Isso é público. Camila Monteiro Rodrigues Pereira, não deficiente. Ela é coordenadora, tem OAB regular, R$ 9.012,83. A senhora Fabiana Chaves Jardim, que não é deficiente, tem OAB regular, R$ 7.922. Agora, o senhor Sávio Henrique Ribeiro, que é deficiente visual, ganha como advogado junto, tem OAB regular, o salário dele, R$ 2.711,76. É sério, presidente. Olha aqui algumas outras questões que são importantes. Nós temos aqui outra questão que eu pesquisei. A atual gestão, ela criou a iniciativa implementada de soluções financeiras dentro dos eixos ativos, com dois supostos objetivos: maximizar retorno financeiro e desonerar operacionalmente a gestão de seus ativos. Aí a proposta para isso: criação do Fundo de Investimento de Direitos Creditórios e do Fundo de Investimento Imobiliário com recebíveis da Coab. Só que até o momento, pesquisei, não temos qualquer estudo financeiro que revele alguma comparação entre o que se gasta hoje com a gestão dos contratos e o que se gastaria na hipótese de implementação desse fundo. A carteira total de contratos da Coab é de 46.300 contratos. Desses, 12.800 contratos estão sem assinatura. Ou seja, não poderão ser objeto de transferência a um fundo de investimento. Conforme planejamento, a criação do Fundo de Investimento de Direitos Creditórios é embasada na Lei do Conselho Monetário Nacional, 2.907, 29 de novembro de 2001. Porém, nessa lei não se prevê a criação desse fundo para a sociedade de economia mista, como é o caso da Coab. Outra irregularidade. Tá ok. Vamos suspender aqui para entendimentos. Suspender para entendimentos. E a gente já retoma. Boa tarde a todos. Eu quero cumprimentar aqui os nossos convidados, o presidente da Coab, nosso amigo Bruno Oliveira Alencar, viu? Cumprimentá-lo e parabenizá-lo por estar aqui atendendo essa convocação, que eu fiz até entender como um convite devido a transparência e a forma como o governo, a Coab, não poderia ser diferente, todo o governo, a transparência e a forma como vem sendo conduzido todo o trabalho que a Assembleia exige, tudo que a Assembleia requer,
com relação ao governo, né? Todos os demais convidados, a Poliana, o Alessandro, Marco Antônio, Letícia, a Almezinda, né? E também os que nos acompanham aí, os deputados que nos acompanham de forma remota, dizer da importância dessa reunião e agradecer o presidente por essa presença e por, mais uma vez, demonstrar transparência do nosso governo, e eu digo nosso porque me sinto muito incluída, muito imbuída de toda a filosofia que está sendo adotada, inclusive da proposta para que tenhamos um fundo para melhorar e ampliar a condição do trabalho da companhia de habitação. Então, a importância de tudo isso, né? E para dar sequência aqui à reunião, eu acho interessante a gente ouvir alternadamente os lados, né? Eu vou chamar a Poliana de Souza Pereira Inácio, que é coordenadora do Movimento de Luta nos Bairros, Vilas e Favelas, do MLB, e gostaria de dizer que cada convidado terá 5 minutos para suas colocações. Lembrando que, como é uma convocação de forma formal, o regimento não permite que nenhum convidado faça perguntas. As perguntas virão só dos parlamentares. Viu? Com a palavra, Poliana. Boa tarde a todos e a todas. Cumprimento a deputada. Agradeço pela oportunidade. Acho que esse debate é um debate importante da gente fazer, né? Primeiro que, assim, ruim o momento, né, de Covid, a gente não poder ter as famílias aqui, que é, de fato, quem vão sofrer com o reflexo do fechamento da Coab. Então, muito ruim a gente não poder estar com todo mundo aqui, mas também informar que parte dessas famílias estão na porta da Assembleia ali, hoje, protestando contra o fechamento, esse possível fechamento da Companhia de Habitação. Nós vivemos, doutora deputada, num estado com um déficit habitacional de mais de 500 mil famílias sem casa, né? Mais de 500 mil famílias que não têm condição hoje de acessar uma política habitacional, porque parte dos municípios hoje não dão conta de fazer esse papel. E a Companhia de Habitação do Estado, ela tem um papel extremamente importante para a resolução desse problema. Então, quando a gente vê essa fala, por exemplo, do presidente, né, desse fechamento e dessa justificativa do porquê desse fechamento, traz para a gente uma angústia muito grande. Porque o que o Estado está apresentando como alternativa para esse conflito, se não deixar essas mais de 500 mil famílias desamparadas, né? E é um problema extremamente grave. Sabe o que é não ter um teto quem não tem um teto? Então, todos os dias, você terminar ali sua trincheira de trabalho, né? E seu expediente do dia, não ter para onde ir. Ficar a final do mês, entre a cruz e a espada, se paga o aluguel, se come, né? Ou se veste, ou se cuida da saúde dos filhos. E é dever do Estado assumir com essa responsabilidade de moradia, sim. Né? Fica parecendo que não. A forma com que o governador do Estado, Romeu Zema, tem tratado o déficit habitacional, ou tem tratado essa política, é extremamente assustadora. E aí trazer para cá uma alternativa de fechamento, que eu tenho a ver, eu acho que tem uma extinção da Companhia de Habitação sem nenhuma alternativa, é um crime contra a vida, é um crime contra quem precisa de um teto, né? Veja aí quando a Companhia de Habitação fazia parte das mesas de negociação do governo do Estado e resolvia de forma importantíssima vários conflitos, né? Então, a gente viu aí o maior conflito da América Latina, a ocupação da Isidora com mais de 8 mil famílias e que teve uma solução na mesa de negociação a partir da Companhia de Habitação. A gente vê a ocupação Vicentão, que a companheira aqui faz parte e está representando, a ocupação Carolina Maria de Jesus, várias outras que tiveram solução na mesa de negociação com participação da Companhia de Habitação. E essa companhia, desde que trocou a presidência, em 2019, cinzenta, não participa mais das mesas de negociação, o que é um absurdo, porque a gente viu um sucateamento gigante dessa companhia durante um período, então, retirada de recurso, modificação. A gente fica assustado quando vê essas folhas de pagamento, porque o discurso o tempo todo, inclusive do presidente, é de que não tem dinheiro. Né? Não existe recurso, não tem dinheiro para fazer política habitacional, mas o salário da vice-presidência é de R$23 mil. Então, isso é um absurdo, né? Escancara para a gente uma série de coisas. E aí,
essa negligência total em resolver o problema. Vocês sabem, conhecem o meio de todo mundo, mas desde que a companhia trocou a presidência, desde junho de 2019, mais de 200 famílias não recebem um aluguel de R$ 550 por mês. E aí, enquanto isso, a gente vê as folhas de pagamento de forma assustadora aqui. Então, nós estamos falando de famílias que tinham um acordo com a companhia de habitação, com a Coab, de receber um auxílio de aluguel por mês e que não recebem esse auxílio. E o discurso da companhia, do presidente, é de que não tem dinheiro para fazer esse pagamento de R$ 550 de aluguel. Né? Enquanto isso, essas famílias estão jogadas em qualquer lugar da cidade, correndo o risco de ser despejada, e essas folhas de pagamento que a gente viu aqui agora, o informe, assustadora, que bota medo em qualquer um. Né? Quem recebe R$ 23 mil por mês, de fato, não está preocupado com quem não tem teto, ou não está preocupado com quem não recebeu o seu aluguel e pode e vai morar na rua, não é mesmo? A gente vive muito isso. Nosso povo sem receber um auxílio de aluguel e a companhia esbanjando dinheiro. A Coab, ela conseguia se autossustentar. Então, ela nem utiliza dinheiro do Estado, né? Ela consegue criar o seu próprio fundo. E o que a gente vê é esse fundo sendo utilizado para diversas outras coisas, de menos para a construção de moradia habitacional. Eu acho que, assim, o que a gente... Eu vou esperar depois, espero que a gente tenha a oportunidade de falar mais algumas vezes, mas o que demonstra para a gente é uma falta de negligência e de política. O que a Coab vem apresentando nas últimas discussões para a gente sobre essa proposta de um voucher para que as pessoas tenham direito de comprar suas moradias, na prática, é uma privatização da moradia popular, né? Então, todo mundo aqui sabe o que é tentar acessar por uma empresa privada a compra de uma casa. O quanto é difícil você conseguir fazer um financiamento de um teto. E o que a companhia de habitação está dizendo é que as pessoas podem sim e que a iniciativa privada dá conta de resolver o déficit habitacional. Isso é um absurdo. A proposta é exatamente pegar dinheiro público, entregar na mão das pessoas, elas irem comprar um imóvel e sequer a gente vai ter certeza se elas vão conseguir quitar. A possibilidade desses imóveis serem tomados porque as pessoas não vão ter condição de quitar, é gigante. Então, é um esbanjo de dinheiro público, mais uma vez. E a gente sabe que existem outras formas de se fazer, que já deram muito certo, né? Então, uma companhia histórica que construiu muita moradia, vivendo uma situação crítica como essa que está vivendo agora. Vai pedir para concluir, né? Concluo, depois, se quiser, eu falo novamente. Antes de passar a palavra para o próximo convidado, eu gostaria de fazer dois questionamentos para o nosso presidente. Qual é a real proposta do fundo? O que o fundo propõe? E o que faz a Coab? Qual é a função da Coab? Deputada Celise, aproveito para cumprimentá-la de público também, agradecer a oportunidade de estar mais uma vez com você debatendo o tema e agradecer também as duas perguntas. A primeira delas, eu acho que é importante a gente tentar dar um passo, responder primeiro a segunda, que vai fazer mais sentido. A companhia, ela tem uma história que, ao meu ver, é belíssima. Qualquer um que entrar ali, é difícil não reconhecer essa fábrica de sonhos que o deputado professor Cleiton falou. O que tem, deputado, é uma situação que eu não consigo atribuir a um ou outro presidente ou governo. Tem uma situação que é importante a gente compreender desde a origem. Como é que a Coab funciona? Ela foi proposta no âmbito do BNH, lá nos meados de 1965, foi um movimento nacional de instituição de companhias que pudessem receber recursos do Fundo de Garantia e que esses recursos pudessem ser aplicados para a construção, porque como eles seriam acessados no futuro, quando as pessoas se aposentassem, esse recurso já teria retornado por meio dos financiamentos que são pagos. Então, a Coab, ela constrói e financia essas casas, desde a sua origem. Então, os beneficiários que tiveram a honra de adquirir suas casas da Coab,
E eu não me canso de tecer elogios ao corpo técnico da Coab de Minas Gerais, porque são engenheiros muito preparados, funcionários do administrativo muito competentes. Como toda instituição tem sua heterogeneidade, tem profissionais que não necessariamente se enquadram nessas qualificações que eu trouxe, mas, na sua maioria, eu tenho um reconhecimento muito grande pelos profissionais que ali estão e que colocaram em marcha essa história que é digna de reconhecimento e aplauso. O problema identificado, que aí é o caminho que a gente precisa fazer para entender um pouquinho o fundo, está relacionado ao modelo como esses financiamentos ocorriam. Hoje o que nós temos, e aí é importante, pegando a fala até do professor Cleiton, dos 46 mil contratos ativos, essa carteira é uma carteira de recebíveis que soma aí aproximadamente 1 bilhão e 36 milhões. O que são recebíveis? A pessoa, a família que comprou uma casa por 30 anos e já pagou 10, 20 anos é o que se receberá pela quitação da casa que ela assumiu o compromisso na origem. E também aquelas que não conseguiram pagar no passado. Então, entre as duas carteiras que a companhia tem, uma delas de propriedade, porque é uma empresa estatal que tem seus ativos, e ela construiu com recursos próprios, e o pagamento dos financiamentos retroalimentam novas construções, e o modelo é inteligentíssimo, porque você tem uma retroalimentação, você está construindo mais casa, constrói mais casa, à medida que pagam, constrói mais casa. A questão é que os níveis de inadimplência, eles tomaram vultos muito significantes. A carteira da Coab, como eu havia dito, ela tem 25 milhões de recebíveis futuros e 490 milhões de pendências para trás, de dívidas. Aí você fala assim, mas, poxa, se tinha a lógica da retroalimentação e, na origem, a pessoa que assumiu o financiamento, ela estava enquadrada numa faixa do déficit habitacional que permitia a ela o pagamento, porque aí é importante a gente entender o perfil do déficit habitacional, que ele tem diversas classificações dentro dele. Então, das 500 mil famílias do déficit, você tem um volume significativo e um pouco acima da metade do que é chamado de ônus excessivo com aluguel. São famílias que pagam mais de 30% da renda familiar com habitação. Então, esse ônus excessivo com aluguel, ele deve ser atacado pelo Estado e ele pressupõe que são famílias que estão despendendo recursos para moradia, 30% da sua renda. Essas famílias, ao meu ver, não se assemelham às famílias que estão em condições de altíssima vulnerabilidade e que estão sendo aqui muito bem representadas por duas lideranças que são altivas na defesa dessas famílias, e eu pude constatar desde o primeiro dia que são organizados, mobilizados, e mais do que isso, tem uma sensibilidade real para a questão. Então, eu entendo, ou deputado, a senhora não estava aqui, eu vou ressaltar novamente na presença dele, eu entendo, tenho um histórico progressista, na verdade, minha linha filosófica política é a sustentabilidade. Ele citou que estive no PSB, no partido dele, foi um momento transitório, onde a rede de sustentabilidade esteve ali acolhido naquele processo de transição, onde a nossa
A ministra Marina Silva esteve candidata a vice-presidente da República na chapa do Eduardo Campos. Então, foi um acolhimento. Então, eu de fato, tenho sensibilidade para olhar. E confesso que as reuniões que fiz com as famílias, a pessoa que não consegue se sensibilizar, eu acho que é alguém... Bom, não vou tecer comentários, mas, da minha parte, eu vou afirmar a minha sensibilização. E a minha frustração de ter uma responsabilidade no âmbito da Coab, que, enquanto empresa estatal, tem limitações eminentes de execução. Limitações que impuseram durante os seus 54 anos, durante 52 anos, que essas temáticas não estivessem dentro dessa atuação da companhia. Mais recentemente, e eu entendo que foi por com a maior boa-fé e sensibilidade do mundo, entendo eu e trago mérito para essa tentativa de colocar a companhia de habitação nessa agenda dos altamente vulneráveis, que o presidente que me antecedeu e o logo antecedente a ele tinham um esforço muito grande para contribuir, mas, infelizmente, na natureza jurídica da companhia, no modelo que ele está posto, há limitações objetivas, elas não são passíveis de interpretação. E eu entendo que, mesmo que tenha havido um esforço, é preciso organizar esse déficit habitacional aquém de direito. Então, a companhia, ela ataca e resolve, e pretende resolver, e resolveu ao longo dos seus anos com capacidade financeira, esse problema das famílias que compõem a parte de ônus excessivo de aluguel. E o Estado é quem deveria, e aí eu falo deveria porque eu não teria aqui coragem de afirmar que, diante do tamanho do problema, o Estado tenha conseguido, ao longo das suas tentativas, resolver ou atacar de forma estrutural essa outra parcela, que é a parcela, deputado, e aí é bom a gente deixar bem marcado. Política pública com investimento de recursos públicos não reembolsáveis são prioritários, ao meu ver, mas tem que ser executado no âmbito da administração direta. A administração indireta, no caso, as empresas e as estatais, elas têm outra natureza jurídica e têm um papel fundamental. Tem um papel fundamental que nós estamos tentando, e espero conseguir na tarde de hoje, trazer mais elementos que clareiem isso que eu estou falando. O fundo que a senhora perguntou são dois, deputado. O primeiro deles visa atacar essa questão que eu pontuei para a senhora, a carteira de recebíveis da Coab, eu já citei aqui o perfil da carteira, e a carteira do Fundo Estadual de Habitação, que é gerida pela Coab, tem 292 milhões de recebíveis, parcelas futuras, e 229 milhões de dívidas para trás. Então, nós estamos falando de uma carteira de 1 bilhão, dos quais 31%, 30, 25 mais, 31% dela, ou um pouco menos que isso, são créditos que poderão viabilizar a política de retroalimentação. E outros 70% deveriam ter financiado no passado. Como não financiar, não gera novos recebíveis. Se não gera novos recebíveis, tem dificuldade de investimento. Então, esse é um problema que os fundos tentam resolver. O Fundo de Investimento de Direitos Creditórios foi proposto pelo prefeito Haddad para solucionar problemas semelhantes na prefeitura de São Paulo. Lá existia a Coab São Paulo e ele, então, buscou soluções.
E a solução encontrada foi o FIDIC. Nós, então, buscamos, numa ação de benchmarking, tentar entender o que foi feito lá e replicar, no âmbito do governo do Estado, de Minas Gerais, na Coab, instrumentos semelhantes. O que, que esse FIDIC faz? Ele é um fundo constituído com recebíveis e que permanece integralmente propriedade do Estado. Então, 100% que vai ser colocado continua de propriedade. Tudo que for arrecadado em relação a esse 1 bilhão é retornado para o Estado. A aplicação da taxa de administração, como foi colocado que não há estudo de vantajosidade, não só há como a comparação do VPL, o valor presente líquido, traz 42,72% a mais de eficiência no FIDIC, com custos operacionais absurdamente menores. Mas por quê? Por quê? Porque hoje na Coab, uma equipe de seis profissionais fantásticos fazem a cobrança na Coab, de 46 mil contratos ativos, seis gigantes. Uma empresa que faz isso, essa cobrança de recebíveis, para diversas instituições, como a Coab de São Paulo, ela tem, com uma delas em diálogo, falou assim, eu tenho 30 escritórios, 30 escritórios de cobrança. Poderia falar assim, mas essas pessoas não conseguem pagar essa prestação. Poderia ser um argumento. Você estaria retirando dessas pessoas o direito que elas adquiriram no passado. O volume de denúncias que a gente tem que atuar diariamente de pessoas que alugam a casa da Coab, ela não paga e aluga para terceiros. Pessoas que têm, já estão com 2, 3, 4 imóveis e não retroalimentam a política. Elas estão drenando e tirando o direito de outras pessoas. Quando não se paga um boleto da Coab, se tira tijolo de uma outra casa. Isso é um cálculo óbvio. O Estado, então, deve entrar exercendo seu papel de fomentador da política. Muito bem. Quando a gente trata da carteira do FE, do Fundo Estadual de Habitação, foram aportados 4 bilhões, aproximadamente, para a execução dessas moradias. 4 que retornariam ao longo de 30 anos e fomentariam esse ciclo virtuoso que está sendo drenado e reduzido. Então, o fundo, para encerrar aqui a minha explicação à deputada, né, do que a Coab faz. Então, em resumo, a Coab, ao longo da sua história, a exceção da gestão que logo me antecedeu, tratava a exceção sem demérito, como eu disse, era uma tentativa honrosa de dar à Coab um papel que até então não tinha. Na nossa interpretação, e esse debate pode ser feito sem nenhuma dificuldade, na nossa interpretação, são atividades típicas da administração direta, que deveriam estar sendo executadas pela Secretaria de Estado que trate da pauta. Então, a Coab sempre construiu e vendeu a prazo para aquelas famílias que tinham condição de pagar a prestação da Coab. São raríssimas as situações e pouco expressivas no conjunto da atividade da companhia, quando ela fez ações a fundo perdido, dar casa. É bom a gente desconstruir essa ideia. A Coab vende casa. A Coab é uma empresa de venda de casa subsidiada, mais barata. De casa subsidiada mais barata. E o que nós vamos ver aqui, talvez faça sentido aguardar o professor Cleiton, vamos colhendo mais perguntas e opiniões dos participantes, mas o que nós vamos ver mais para frente é que isso que a Coab faz
e que perdeu fôlego no modelo de execução, está sendo proposto em igual medida, ainda que seja passível de melhorias. Acho que o debate é válido nesse sentido, tem que ocorrer nos momentos oportunos, mas o que a gente vem observando é de que, de fato, a ideia é retomar os sonhos, permitir que as pessoas tenham a casa, que eu acho que é o prioritário e acredito que todos que aqui estão entendem assim. Então, deputada, acredito que especificado o que faz a Coab e o fundo, que é um gestor que cobra de forma mais eficiente e o dinheiro volta para o Estado sem apropriação. Então, acho que com esses dois resumos, faço essa consideração às perguntas realizadas pela nobre deputada. Eu agradeço, presidente, pelos esclarecimentos, né? A importância de colocar. Agradeço também a Poliana, que nas suas ponderações motivou, inclusive, o meu questionamento. E agora passo a palavra para Almezinda Moreno de Moura, que é presidente da Associação Morada de Minas Gerais. Também pelo prazo de 5 minutos, esclarecendo que os questionamentos são feitos só pelos deputados, pelo fato do presidente ter sido convocado, mas já me coloco à disposição. Se você tiver algum questionamento, por favor, faça a assessoria para que a gente providencie. Viu? Boa tarde à deputada presente, boa tarde ao deputado companheiro professor Creito, que esteve presente aqui e teve que sair, e boa tarde à companheira Poliana, que toma aí na luta há muito tempo, e aos companheiros também na plenária, que é da nossa luta. Boa tarde ao Bruno, presidente da Coab. E a Poliana fez assim, algumas falas que eu estaria fazendo, então não vou me alongar muito repetitivo. Eu gostaria de colocar para o Bruno que eu não estou aqui representando nenhum mutuário da Coab. Eu estou aqui representando famílias que esteve nenhuma ocupação e que foi feito um acordo, um convênio com a Coab. Nós não fizemos acordo de compras de imóveis nenhum da Coab, até mesmo porque essa família não tem nenhuma condição para isso. Se fosse assim, a gente não aceitaria o convênio e continuava na ocupação. Então, esse acordo foi feito, assinado um convênio, e eu quero te dizer, Bruno, que não era você o presidente, mas quando a gente assume algum órgão, alguma associação, seja qual órgão que for, a gente assume o bônus e o ônus. Então, você, ao assumir a presidência da Coab, você ficou ciente qual que era o acordo com essa família, as que eu represento. São 90 famílias, né, junto com outras entidades da Vicentão. E esse acordo foi feito para, num prazo de 2 anos após o pagamento da Bolsa Aluguel, que seria de R$ 500, seria entregue um terreno para essa família construir. Não foi cumprido esse acordo. A gente já tentou por várias vezes outros acordos, inclusive com indicativo de prédios que pertencem ao Estado, né? E até hoje não foi resolvido. E quando o Bruno coloca aí que a Coab, o papel dela é para venda, né? A gente coloca assim, venda de imóveis, a Coab, quando foi criada, não foi essa a iniciativa. A gente, enquanto movimento, a gente vê que a prefeitura tem a responsabilidade de arcar também com o município e o Estado também. Isso não pode ficar só a cargo da prefeitura, porque o Estado tem essa responsabilidade e tem que ser arcado. Então, você me desculpa, ô Bruno, mas as suas falas aí e o que você respondeu
Para a gente, a nossa visão, isso não tem nenhuma validade. Nós estamos aqui em nenhuma representação de famílias necessitadas. Não são famílias que estão com um cadastro na Coab para compra de imóveis. E esse compromisso foi assinado, inclusive, com a participação da mesa de diálogo. Não foi coisa feita aleatoriamente. Então, esse compromisso vai ter que ser cumprido, pois o movimento está na rua, estamos com famílias, inclusive, morando na rua, e não vamos mais permitir, enquanto a Coab tem lá salários altíssimos, a nossa família passando fome, não aguenta pagar aluguel. Então, eu vou me encerrar por aqui, porque é um absurdo o que anda acontecendo ainda falar em extinção da Coab. A Coab é do povo. O que, que esse governo Zema quer para o povo? Quer acabar com o povo? Assim como Bolsonaro? Mas nós estamos vivos e não vamos deixar que isso aconteça. Eu agradeço a Almezinda pelas suas ponderações e devolvo a condução dos trabalhos ao deputado professor Cleiton. Quero passar, então, a palavra, agradecendo a deputada Celisa Viola. Só para explicar, pessoal, nós estamos aqui com a CPI da CEMIG também, e nessa audiência, então, estou intercalando aqui a minha presença na CPI e aqui. Passo a palavra para o senhor Marcos Landa, do Movimento Nacional de Luta pela Moradia, agradecendo a sua presença. Marcos, com a palavra. Boa tarde a todos e a todas. É um prazer estar aqui nessa audiência, deputado Anderson Cleiton. Mas eu quero também cumprimentar meus companheiros e companheiras de luta do movimento de luta aqui de Minas Gerais, que estão presentes aí na audiência, né? Quero colocar. Estão me ouvindo, por gentileza? Perfeitamente, perfeitamente. Tá. Eu quero colocar aqui, nesse debate, uma questão que para nós é política. Né? O presidente da Coab abriu a sua fala dizendo que está seguindo orientações governamentais de revisão da estrutura governamental. Na realidade, isso não é revisão da estrutura. Né? Nós, do movimento, também defendemos a revisão da estrutura da Coab. Né? E queremos sentar para fazer... melhorar a Coab em termos de qualidade, de acervo técnico. Né? Temos, inclusive, propostas para isso. A eleição do presidente da Coab via movimentos, viu? Então, na realidade, isso não é uma revisão. É uma liquidação, né, que o governo Zema, seguindo a cartilha, né, do seu representante nacional, que é o Bolsonaro, querer acabar com a habitação no Estado. Né? E tem uma questão, deputado e demais companheiros, que o presidente não coloca, que ao liquidar a Coab, ele transfere a questão da habitação para o Estado. Só não diz como. Nós não temos Secretaria de Habitação no Estado de Minas Gerais. Ele não diz como que isso vai ser feito. Agora, olha a grande contradição e o crime que está se cometendo pelo governo. Tem uma equipe altamente qualificada na Coab. A Coab ganhou, para vocês terem uma ideia, de 2006 a 2018, 9 prêmios, né, de selo de mérito da Associação Habitacional Brasileira de Coabs, né, e agente financeiro, do Fórum Nacional de Secretário de Habitação. Ou seja, é uma estrutura, é uma entidade, né, a Coab, altamente qualificada e reconhecida nacionalmente por essa federação, né, e pela Associação Brasileira das Coab. O que vem nessa proposta é estar na contramão do desenvolvimento econômico e urbano que nós, dos movimentos, defendemos. Né? E com isso, como falar,
reforçando aqui as nossas, as minhas colegas falaram aí, aprofunda a questão da habitação aqui no estado de Minas Gerais. Então, para nós, a Coab tem dois grandes patrimônios, que nós não vamos abrir mão dele. O primeiro é o patrimônio técnico, altamente qualificado. O segundo é o patrimônio das terras públicas do estado de Minas Gerais. Né? E nós, do Movimento Nacional, né, e eu vou sentar depois com os companheiros que estão aí na presente na sala, os demais movimentos, nós vamos, inclusive, entrar com ação de jurídica, ação de judicializar essa proposta do governo. Se for preciso, nós vamos fazer isso também. Né? E creio que eu acho que vai ser o caminho que nós vamos ter que tomar, né, de entrar com ação no Ministério Público ou na Defensoria Pública contra essa proposta do governo. Né? E aí é contraditória a fala do presidente da Coab quando ele fala de resgatar sonho, resgatar sonho tirando aquilo que pode trazer o sonho das famílias pobres do nosso estado, que é a Coab, no sentido de subsidiar a habitação aqui em Minas Gerais. Há uma série de contradições na fala. Eu vou dar um exemplo para os senhores e assim, as companheiras que estão aqui nessa audiência. Nós, do Movimento Nacional do Moradia, fizemos uma atuação muito interessante no estado do Pará com o Coab e assentamos centenas de pessoas no Coab. Né? Em outros estados também temos feito sentado com as Coab e sentando, também assentando companheiros através de uma parceria entre o Movimento Popular de Habitação, né, e de Reforma Urbana com as Coab em vários estados desse país. Então, o que nós precisamos é garantir, né, que essa estrutura se mantém, né, além de se manter, que ela se qualifica ainda mais. Né, nós temos algumas divergências, sim, com algumas questões da Coab, mas essa divergência passa no sentido de melhorar a qualidade da Coab, né, de atendimento dessas pessoas. Nós temos que defender os técnicos que estão aí. Então, esse patrimônio, ele não pode ser jogado fora. Veja só, fazendo um link com essa questão da Coab, o governador mandou há pouco tempo, aí, mais de um mês atrás, uma proposta, né, da questão da Vale, de 11 bilhões. Desses 11 bilhões, não teve um centavo, deputado, né, para habitação. Desses 11 bilhões, mais dos 27 bilhões que ele também que ele recebeu da Vale, vai receber, né, ele, que poderia estar na política pública de habitação, não se fala em habitação, não se fala. Não é o pai do governo Zema prioridade defender a habitação, conseguir habitação para as pessoas que necessitam. E aí, reforçando o que a companheira Poliana colocou, que o déficit habitacional quantitativo, né, mas se a gente for levantar o déficit habitacional quantitativo e com qualitativo que nós temos aqui no estado de Minas Gerais, chega a 1 bilhão e 700 milhões de unidades que faltam. Né? Então, Minas Gerais representa hoje 10% do déficit habitacional do país. Então, é inaceitável, é criminoso, né? Essa é a palavra que eu quero colocar, é criminoso essa ação do governo em querer acabar com a Coab. Então, o Movimento Nacional, volto a repetir, se tiver de entrar com ação na justiça contra essa proposta, nós vamos entrar. E vamos convidar os demais companheiros e companheiras para fazer essa discussão de entrar coletivamente na justiça contra a liquidação da Coab, contra a liquidação das terras públicas que estão na mão da Coab, que passarão com a liquidação para os empresários. E aí a população de baixa renda que necessita realmente de moradia em Minas Gerais ficará a ver a navios. Então, deputado, nós queremos sim não só defender a Coab, mas melhorar a sua qualidade, acreditamos nos seus técnicos, né? Isso que a Paulina colocou nas mesas de negociações, nas questões de conflitos urbanos e fundiários que temos aqui em Minas Gerais, tem que ser retomado, né? Tem que ser revisto, né? Tem que ser colocado para que a gente possa dialogar. Nós temos, e aí eu quero, com essa, encerrar a minha primeira fala, nós temos que unificar a inteligência dos técnicos da Coab, juntamente também com a inteligência nossa, dos movimentos populares, porque nós sabemos fazer moradia de alta qualidade e podemos fazer com que, nessa parceria entre Coab e nós, dos movimentos de moradia, em particular aqui em Minas Gerais,
dar um salto de qualidade, uma nova visão de moradia nesse país, né, com essa parceria. Então, não se justifica de forma alguma a questão da liquidação da Coab. E como o senhor me colocou, deputado, o problema não é recurso, né? O problema não é dinheiro, né? Tanto é que é um inchaço de recurso aí através de cabide de emprego feito pelos governos. Ou seja, então, é um governo, em vez de eficiente, ineficiente. Então, na nossa visão é essa. Queremos manter a Coab, queremos abrir um diálogo com os técnicos da Coab para qualificar ainda mais as moradias, qualificar a tipologia, apresentar novas tipologias, né? Autogestão, cogestão, para que a gente possa construir moradias no nosso estado de qualidade, visando atender a nossa população de baixa renda aqui no estado de Minas Gerais. Muito obrigado, Marcos. Obrigado pelas palavras. Depois, num outro momento, você pode retomar. Só, Marcos, para você ter ciência, eu entrei com uma proposição para que nesse acordo da Vale nós tivéssemos um aporte de 1 bilhão para o Fundo Estadual de Habitação. Depois, inclusive, o deputado aqui foi mais ousado, propôs 10 bilhões, eu assinei também essa emenda a esse acordo da Vale. Infelizmente, não se constituiu como algo concreto, porque é o que o senhor disse, a gente não vê habitação como uma prioridade. Eu quero retomar minha fala da questão de algumas irregularidades que a gente estava aqui denunciando no âmbito interior da companhia. E que interessante que foi tratado aqui do Fundo de Direitos Creditórios. Se vocês digitarem no Google Coab FDC, a gente tem uma minuta lá, que é o termo de referência anexo 4. E as respostas no anexo 5, que versam sobre uma consulta pública para seleção de administrador e prestadores de serviço do Fundo de Investimentos em Direitos Creditórios. O que chama a atenção, presidente, é que mesmo sem autorização legislativa, a atual gestão da Coab está dando andamento à implantação desse fundo. Analisando as primeiras respostas do documento e perguntas e respostas da consulta pública para a seleção de administrador e prestador de serviços do Fundo de Investimento em Direitos Creditórios, nós temos o seguinte, ó, queria chamar a atenção para isso, é muito sério. Dos 22,8 milhões em contratos a receber, em um total de 8.300 contratos, apenas 9 milhões são adimplentes e aproximadamente 15 milhões são inadimplentes. Outros 38 mil contratos estão no Fundo Estadual de Habitação, ou seja, 82% dos contratos da Coab estão no Fundo Estadual de Habitação. Dada a necessidade de autorização legislativa, Almezinda, para se criar esse fundo e extinguir o Fundo Estadual de Habitação, caso isso ocorresse, a pergunta que eu faço, quem iria gerenciar os 38 mil contratos em uma extinção, possível extinção da Coab? Quem faria as cobranças, as recomercializações, processos de reintegração de posse, as avaliações de imóveis, as emissões de escrituras, as custódias dos documentos, auditorias, regularizações fundiárias e as liberações hipotecárias? É difícil, mas muito difícil para esse deputado entender a segurança jurídica do Fundo de Direitos Creditórios. É difícil entender que, com apenas 8.300 contratos, dos quais só 26% são adimplentes, nós temos, com isso, uma insegurança social acerca desses inadimplentes que precisam, muitas vezes, de auxílio social e empresas privadas que terão as diretrizes de cobrança. Empresa privada não tem responsabilidade social. Empresa privada não tem responsabilidade com reintegração de massa. Vocês sabem disso. Na resposta 4, não há embasamento algum sobre a política de cobrança, visto que ela não está estruturada por deficiência jurídica. E o jurídico precisava estar afinadíssimo, tendo em vista uma ação tão séria como a criação de um fundo de ativos com transferência de administradores privados. Aqui nós temos a cópia desse termo de referência, mas eu queria concluir a minha fala e passar para as perguntas.
a conclusão. A extinção da Coab implicará na extinção de sua dívida com o Fundo Estadual de Habitação com o próprio Estado. Considerando que o Estado é detentor de quase totalidade das ações da Coab, não haveria grande impacto. Mas o Fundo Estadual de Habitação é diferente. E a dívida da Coab com ele não pode ser simplesmente zerada, pois resulta em prejuízos à sociedade e ao erário público. Acrescente-se que, para que a Assembleia autorize a extinção do Fundo Estadual de Habitação, seria necessário previamente colocar suas contas em ordem e também proposta e votação de PL específico nesse sentido. Almezinda, não é só extinguir, não. Não é só falar que vai extinguir, não. Tem lei. Tem Assembleia. Tem deputado aqui que luta pela Coab e pelos servidores que lá estão. Existe constitucionalidade e respaldo legal para o Estado entregar esses ativos para terceiros privados que farão a gestão desse recurso sem considerar o seu cunho absolutamente social. Isso é um perigo. A criação desse fundo, que atua em apenas 18% dos contratos com a eventual extinção da Coab, ao invés de enxugá-la e mantê-la responsável por 100% dos contratos, traria muito mais problemas do governo para o governo do que soluções. Aí, minha querida Poliana, nós temos uma notícia, isso aqui é, a gente quer acreditar que é piada, de uma das propostas de voucher de R$11 mil. Eu quero crer que isso é piada. Teu público lá, que a gente tantas vezes visita, as ocupações, dá 11 mil para uma pessoa daquela, vai resolver o quê? Voucher de 11 mil. Que mundo essa gente vive? Que lugar que esse pessoal põe o pé para ver que é pobre? Que é gente sem moradia? Voucher para que a pessoa vá lá e dê uma entrada sem uma política habitacional. Aí, presidente, me permite, tanta coisa aqui para desabafar, e como eu disse, estamos tratando de algo que é muito caro para mim, muito caro para a minha história de vida. É muito caro para aquilo que eu sempre defendi em sala de aula e para aquilo que eu sempre defendi nas minhas lutas de igreja católica, dos movimentos que eu participei. Eu tenho comigo, presidente, carrego comigo como lema os 3 T's do Papa Francisco. Nenhum camponês sem terra. Nenhuma pessoa sem trabalho e nenhuma família sem teto. A média que a gente tem em Minas Gerais, nos nossos municípios, é de uma demanda de 18%. Eu queria tanto, presidente, sentar lá na Coab, sabe? Apresentar o projeto da Casa 1.0, da BCP, que o senhor deve conhecer. Uma casa que hoje ficaria em 38 mil, 40 mil, de 42 metros quadrados, que fica pronta em 18 dias, cuja prestação com o Fundo Estadual de Habitação poderia dar a uma família condição de morar na sua casa própria, pagando entre R$ 35 a R$ 45 por mês. Casa para pobre. Casa para o público ali da Almezinda, da nossa querida Poliana. Algumas perguntas aqui, presidente. Eu quero pedir até desculpa pelo desabafo. Estão gravando aí. Ah, está ao vivo, Zé. Obrigado. Presidente, aqui são algumas coisas que chegaram. Quero até pedir aqui a devida vênia, mas alguns servidores entraram em contato comigo para dizer que estão sendo vítimas de assédio moral. Quando o senhor tem amedrontado os colaboradores da companhia, fazendo terrorismo,
dizendo que é para eles procurarem outro trabalho, porque a Coab vai acabar. Isso procede, tem acontecido. Como o senhor, enquanto ordenador de despesas, justifica a contratação de deficientes visuais em sua gestão, os quais atuam como advogados da companhia, mas são ocupantes de cargo de auxiliar de gabinete, mesmo cargo ocupado por assistentes jurídicos, que o senhor mesmo também contratou, que não são advogados e que recebem também a mesma remuneração? O senhor enxerga de verdade que esse fundo de investimento seria uma solução ou não se formará, em caso de implementação, um ciclo vicioso? Por quê? Explico. Se o fundo quiser ter rendimento alto, o administrador precisará implementar alto índice de reintegração. Logo, vai piorar o déficit habitacional. Por outro lado, se o rendimento for baixo, o fundo entregará para a Coab valor inferior à sua arrecadação atual. O senhor, de fato, acredita nesse fundo? Ou o senhor está sendo levado a isso? Qual o sentido de desestatizar a habitação, extinguindo a Coab Minas, quando a proposta é que suas tarefas sejam assumidas pela SEDESE, inclusive aparelhada com o pessoal próprio, novos servidores públicos? Isso não seria estatizar? Não estamos desvestindo um santo para vestir outro? O Estado assumir as dívidas da Coab Minas não piora a sua capacidade de endividamento? Essa assunção não afronta o limite previsto na Lei de Responsabilidade Fiscal? A contratação de serviços, aliás, a contratação do SPDA pelo valor de R$ 300 mil, para prestar assessoria na constituição dos fundos, aconteceu sem licitação, afrontando a Lei 13.303, que é a lei das estatais. Enquanto o senhor, que é um EPPGG e pleno de suas capacidades na função, como o senhor, enquanto ordenador de despesas, autorizou e assinou essa contratação? Não está acontecendo na Coab que a gente está vendo na CEMIG? Seria a Coab Minas uma nova CEMIG? Que é o que a gente está tratando aqui em cima. Contratos de sem licitação, sem concorrência. Se o Estado tem dinheiro para assumir e bancar as dívidas da Coab, por que não usar esse recurso para investir em habitação de interesse social, considerando que há 500 mil de mineiros, Almezinda, precisando de moradia? Continuo, presidente. Você desculpa a quantidade de perguntas aqui, mas elas são todas importantes. Sou presidente, só fala em déficit da Coab. Mas na contramão da gestão, economia e equilíbrio das contas, logo no início da gestão, só alterou o Estatuto Social da Companhia, incluindo o artigo 62, que aumentou o salário em 50%, inclusive o seu, onerando os cofres da empresa. Só pode explicar os motivos e dizer se os valores pagos indevidamente foram devolvidos aos cofres públicos? Essa alteração do estatuto também beneficiou todos os EPPGGs que o senhor contratou, especialista da Fundação João Pinheiro, contratado pela Coab Minas. Isso inclui a vice-presidente que está aqui presente? Todos estão em situação regular, todos devolveram os valores recebidos indevidamente até a resolução da regularização dos respectivos cargos? Mesmo tendo o governador Zema discurso contrário ao acúmulo de vantagens em salários, bem como aumento dos mesmos? Porque mesmo após solicitado e alertado pela Associação dos Empregados, o senhor optou por não cumprir o previsto na Constituição Estadual, tendo inclusive destituído dois diretores que eram de carreira, empregados de carreira, entre os 5 cargos de diretoria previstos no Estatuto? A destituição desses empregados do cargo de diretoria com contratação de pessoas de fora implicou em quanto de despesa na folha salarial? Essa não seria uma economia importante para a empresa, que tanto tem se dito aí que é deficitária? Por que o senhor preferiu abrir processo seletivo ofendendo o citado artigo 23 da Constituição Estadual
para ocupar essas duas posições? Esse tal voucher resolverá a questão de moradia para todas as famílias que hoje estão inadimplentes? Cerca de 40 mil famílias estão inadimplentes. Poliana, Almezinda, Alessandro, deputado Raul Belém, deputado Guilherme da Cunha. Essas famílias, elas não seriam despejadas pelo administrador do fundo? O que garante que elas não vão ser despejadas pelo administrador do fundo? E o fato delas já terem sido beneficiadas uma vez pela política pública de moradia, isso não impede que elas recebam o tal do voucher? O rendimento do fundo vai ser suficiente para a emissão de voucher para todas essas pessoas? O senhor sabe dizer qual o custo médio de uma casa da Coab Minas, com subsídio do Estado, do Fundo Estadual de Habitação? Acha que alguém consegue fazer mais barato que a Coab? Quanto recebe a Coab por unidade habitacional construída? Depois eu volto, tem algumas perguntas. Eu só queria lembrar que na reunião que a gente fez com o pessoal do projeto Casa 1.0, para quem está nos assistindo, pessoal, chama Casa 1.0, porque é uma analogia ao carro 1.0. Se você tem o carro 1.0 no mercado, que é a mais barata, você tem uma casa que é a mais barata possível. Que, como eu disse, ela hoje sairia pela metade do valor de uma casa do projeto Casa Verde e Amarelo, o antigo Minha Casa Minha Vida. Só que, quando terminou a reunião, eu fiquei muito triste, porque as pessoas disseram o seguinte, quem tem o projeto. Projeto esse implantado no interior de São Paulo, deputada Celise, projeto implantado no interior do Paraná. Eu fui em São Paulo, eu vi um conjunto habitacional de casa 1.0, 300 casas em Mogi Guaçu. Sabe o que falaram para nós? O projeto é muito bom, professor Cleiton. Os prefeitos conseguiriam resolver a demanda da habitação, mas a gente precisaria de uma agência de fomento. E em Minas Gerais não tem uma agência de fomento melhor do que a Coab para fazer isso. Essa Coab, que o presidente Bruno está aqui, exatamente para esclarecer para nós se ela será extinta ou não e para responder as perguntas que eu dirigi a ele. Presidente, pela ordem. Eu gostaria só de ponderar, presidente, o objetivo da nossa reunião é a questão de se vai ter ou não o fechamento da Coab. É para a gente esclarecer o objetivo da reunião, porque como o presidente foi convocado, né, sim, a gente tem que manter uma objetividade nos questionamentos. Então, só para a gente esclarecer, sim, isso. A questão é o fechamento da Coab, é o motivo, o objeto da... Exatamente, mas eu quero deixar claro que, para que a gente entenda por que vai fechar a Coab, existe um processo de enormes irregularidades com denúncias por parte dos servidores daquela companhia, que eu acho que o presidente também tem que esclarecer. Se vai fechar, se vai fechar, que feche, então... mas, dentro de toda a legalidade. E precisa esclarecer essa Assembleia, deputado. Mas ficou esclarecido que vai fechar? Porque é isso que a gente quer saber. Ah, sim. É isso que a gente quer saber. Então, os questionamentos é se for fechar, né? Só para a gente entender aqui... Eu acho que, para a gente entender aqui, o presidente está aqui para prestar esclarecimento sobre o possível fechamento da companhia. Esse é o objeto. Agora, dentro do possível fechamento da companhia, cabe também a essa Assembleia, e nós estamos aproveitando aqui a Comissão de Participação Popular, que esse é o espaço para isso, inclusive o questionamento que eu estou fazendo, deputada, é o questionamento de todos os movimentos aqui que lutam pela questão da moradia. Agora, o presidente ele pode responder ou não, ele é livre. Você tem a liberdade de responder ou não os questionamentos que foram feitos? Tranquilo. Obrigada, presidente. Tá bom? Mas eu que agradeço, deputado. Passa a palavra ao deputado Raul Belém. Boa tarde, professor Cleiton.
que preside essa audiência pública. Quero cumprimentar a deputada Celise, cumprimentar o deputado Guilherme da Cunha, deputado Marquinho Lemos, cumprimentar o presidente da COAB, doutor Bruno Alencar. Quero cumprimentar os convidados dessa audiência. Eu não estou conseguindo visualizar todos aqui, mas cumprimentar o senhor Marcos Landa, do Movimento Nacional por Moradia, cumprimentar também o ex-presidente da COAB, o doutor Alessandro Marques, e cumprimentar a todos que se fazem presentes nessa audiência. Bem, eu queria inicialmente dizer que nós não temos ainda, né, o conhecimento, até porque o projeto ainda não chegou até a Assembleia. Nós temos conversado com o presidente Bruno Alencar, que tem conversado com alguns deputados, acredito, professor Cleito, que essa audiência ela é importante para nós estarmos debatendo o tema, que é um tema que ele não pode ser proibido, né, de ser discutido. Né? Nós não podemos, de maneira alguma, achar que a política pública de habitação no estado de Minas tem sido, né, as mil maravilhas, né, nos últimos anos, o que não é verdade. Né? E nós precisamos entender também que é preciso, né, mudanças, melhorias, para que nós possamos encontrar soluções onde o Estado possa ser eficiente, né, em algum tipo de benefício, de apoio, para que as pessoas possam conquistar a moradia. Eu tive algumas informações em relação à questão da criação do fundo e também desse subsídio, né, que está sendo falado, que pode chegar até a 15 mil reais. Né? E eu ouvi, né, o professor Cleito falar sobre essa questão da casa 1.0, que seria uma casa de 40 mil reais. Então, assim, dentro dessa perspectiva, eu acredito que um subsídio de 15 mil reais, acredito que seria algo até melhor do que a COAB de Minas vem fazendo nos últimos anos. Né? Você dá um subsídio aí de 40%, 30%, numa casa de 40 mil reais. Eu, quando fui prefeito de Araguari, eu tive o privilégio de entregar 3 mil casas do programa Minha Casa Minha Vida. Nós sabemos quanto é importante, né, as pessoas terem a sua casa própria, o quanto é importante nós trabalharmos, né, nessa política pública que é essencial, né, essencial especialmente para as pessoas que ainda não têm o seu imóvel. Mas acredito, né, que numa somatória de esforços entre o governo do Estado, as prefeituras municipais, o governo federal, os bancos federais, como a Caixa Econômica Federal, nós possamos encontrar um modelo que seja melhor do que o que vem ocorrendo no Estado. Então, eu acho que é pertinente nós fazermos essa discussão. Eu me interessei pelo assunto, né, trazido pelo presidente da COAB. Acho que nós podemos aprofundar ainda mais sobre esse tema, né, conhecer de fato o projeto como um todo, né, as incongruências, as dificuldades que teria, né, esse projeto, os nós que precisavam ser desatados ou eventualmente as costuras que precisariam ser feitas para poder ser uma coisa onde o cidadão possa realmente ser beneficiado.
Eu gostaria, né, até... Eu vi que uma das perguntas do deputado professor Cleito foi em relação a um abuso, né, cometido, né, pelo presidente da Coab em relação a algum servidor, né, um abuso moral. Eu quero aqui dizer que eu conheço o presidente Bruno de longa data, e ele começou como estagiário no governo do estado de Minas. E ele tem uma história bonita de trabalho pelo governo de Minas, né? Onde ele passou, na Secretaria de Infraestrutura, na SEDESE, os lugares onde ele esteve trabalhando, ele sempre obteve o respeito, né, das pessoas, e sempre fez por onde, através do seu trabalho, através da sua dignidade. Eu quero aqui dizer, né, para que isso não fique uma coisa aberta, né, uma coisa que nós realmente possamos apurar isso, né, que a pessoa que fez essa denúncia, que ela possa, né, levar isso adiante, né, sob pena de nós estarmos aqui trazendo um constrangimento moral para o presidente da Coab, criando uma situação difícil. Se realmente a pessoa tem sido coagida, que ela possa denunciar, que ela possa fazer um boletim de ocorrência, que ela possa tomar as providências. Agora, nós criarmos um ambiente desse, né, eu acho que isso, essas questões não podem simplesmente ser jogadas ao vento, né, e a gente mancharmos a honra das pessoas. Se alguém tem sofrido qualquer tipo, né, de pressão, né, que possa procurar as vias legais para que a própria Assembleia possa tomar as providências. E eu queria, né, dentro das minhas perguntas ao presidente... Eu queria... a minha internet falhou um pouco, não sei se já tratou desse assunto, mas se pudesse me informar em relação à inadimplência da Coab hoje. Né, qual que é o percentual de inadimplência hoje na Coab, né, daqueles que adquiriram casas através da Coab? E também quero perguntar, né, como a Coab tem contribuído com a regulação fundiária, né, e o que nós podemos fazer para melhorar. E aqui eu quero trazer uma informação sobre o meu município. Né, tem pessoas que adquiriram casas na Coab há mais de 30 anos atrás, e essas pessoas ainda não têm, né, o documento final, a escritura, né, que possa trazer aí tranquilidade a essas famílias. É o que nós podemos fazer, presidente, para poder fazer um mutirão de escrituras, alguma questão que a Coab possa se mobilizar, se movimentar, se vem fazendo, né, para que a gente possa estar fazendo esse trabalho. Então, eram essas minhas colocações. Agradeço, presidente, deputado professor Cleito, agradeço a todos aí pela oportunidade. Eu que agradeço, deputado Raul Belém. Só para esclarecer, o senhor me conhece, sabe que não é da minha índole, não pertence à minha moral e nem a tudo que eu defendo colocar ninguém aqui em exposição. Pelo contrário. Como eu disse, chegaram várias denúncias, e se tem um espaço que é um espaço talvez até privilegiado para que o presidente possa se defender, é esse aqui. E, inclusive, vai ser dada a palavra para que ele o faça. Agora, quando o senhor coloca uma casa de 40 mil, um voucher de 15 mil, poderia ajudar, mas a gente não tem esse projeto. Eu trouxe o projeto aqui dizendo que eu gostaria de discuti-lo, de apresentá-lo ao presidente, que está aqui do meu lado. Eu sei, Raul Belém, deputado Raul Belém, não tenho dúvida também que sentimento da deputada Celise da Viola,
que nós aqui temos a mesma intenção. Nós aqui trazemos o mesmo sentimento, que é o sentimento de construir uma política habitacional. Inclusive, eu estudei muito para chegar aqui, sobre até a Coab. E eu vi uma coisa, presidente, que é muito interessante, me chamou muita atenção. A Coab, ela, para ser uma empresa rentável, ela tinha que entregar 5 mil casas por ano. Estou errado? Nessa linha. Como que a gente queria estar discutindo aqui a entrega, deputada Celise, de 5 mil casas, de 10 mil casas, de 20 mil casas? Mas o que nos traz aqui é exatamente a preocupação de que a Coab, que é uma agência fomentadora de política habitacional, que historicamente prestou esse serviço no Estado, há uma intenção de implodir essa autarquia. E, por isso, acho que a sua colocação, deputada Raul Belém, ela alenta, traz conforto também aqui a essa comissão, porque o senhor, como líder do Bloco do Governo, em nenhum momento citou a extinção da companhia, que eu sei que o senhor também não é a favor. Eu sei que o senhor também não é a favor. Como municipalista que é, como alguém que... 3 mil casas como prefeito, isso para a sua biografia, é invejável. E para a história de prefeito numa das principais cidades de Minas Gerais... Poucos podem dizer isso. Quero parabenizá-lo. E, mais uma vez, falar da minha admiração, que cada dia aumenta em relação à sua pessoa, à sua atuação e também ao seu engajamento com as causas sociais, que eu sei que o senhor carrega isso. Bruno, o senhor gostaria da palavra? Tem algumas perguntas que eu fiz, deputado Raul Belém. E agora com a palavra. Deputado, eu agradeço a oportunidade, de fato, né? Eu acho que o tema em discussão, ele tem um contorno muito claro, mas acaba que o processo dessa discussão gera aflições individuais que desaguam, muitas vezes, em calúnias, né? E não tenha dúvida que o senhor, como deputado, sabe, existe uma diferença entre o deputado e o professor Cleiton, que tem uma história zelar, independente de deputado, né, que a sua honra, isso, né, como o senhor citou, a sua moral cristã é a minha, é a mesma minha. Eu optei, num segundo mestrado na faculdade jesuíta, em filosofia, exatamente para entender em profundidade a moral humana, a compreensão dessas coisas. Então, por mais que a minha o senso individual me gere inquietações profundas quando recebo considerações maldosas dessa natureza, eu tento ter um processo empático cristão de dar outra face, trazer e expor como essas calúnias não tem sustentação prática, eu me sinto extremamente à vontade de passar por todas elas, com muita serenidade, e tenho a mesma compreensão que o senhor. É um espaço muito nobre, muito nobre. Mas eu vou passar por elas, como são calúnias, todas facilmente destituíveis, eu vou passar por elas de uma forma mais breve possível, para que a gente ataque a discussão central de hoje, que é a política habitacional. Né? Não vou me perder nessas agruras humanas, individuais, para a gente ganhar com a evolução no debate que o senhor traz aportes concretos. Né? Então, agradecer extremamente o deputado Raul Belém pela deferência, pela referência que fez à minha pessoa, porque talvez seja a única coisa que eu tenho, né? Não venho de família de posses, nem de política, a única coisa que eu tenho é a minha história, e ela me colocou até hoje onde eu estou. Então, o deputado Raul faz parte dessa história, como tantos outros deputados dessa casa, que
tenho carinho imenso pela oportunidade de ter construído com eles muitas coisas concretas, né, ao longo desses 15 anos. Então, vamos começar pela mais grave, que essa, assim, é uma afronta, que é a questão do assédio moral. Eu peço gentilmente que essa pessoa me dê oportunidade de defesa e entre judicialmente com essa questão. Porque, no anonimato, falar isso é de uma... Eu não tenho palavra para qualificar, sabe? Isso é uma agressão seríssima, pelo menos para mim. Então, por favor, quem trouxe isso ao senhor, peça gentilmente que ingresse na justiça, para a gente fazer um debate e ser mediado. E se eu tiver cometido qualquer coisa que tenha ofendido, e se as minhas argumentações não valerem em juízo, que eu tome as punições cabíveis, eu estou aqui à disposição. A minha hombridade me pede isso. Então, gentilmente, ao que chegou... Todas as denúncias que chegaram via Ministério Público e Ouvidoria Geral do Estado, elas são anônimas, então eu não tenho oportunidade. Então, por favor, peça essas pessoas que ingressem na justiça contra mim para que possa eu ter o direito de resposta com elas. Eu vou pedir para as pessoas te procurarem. Acho que por não favor. Precisa ser na justiça. Não. Eu acho genial, deputado, porque eu acho que é o caminho. Eu até hoje, assim... Eu nunca neguei o diálogo. Eu posso ter qualquer defeito, mas o diálogo... Está aqui o presidente do sindicato, ele esteve a primeira vez que ele esteve comigo, ele mostrou a lei que garante ao sindicato uma reunião semestral. Eu falei, Milton, pode guardar, e você vai ter quantas reuniões você entender que são necessárias. Porque, se não ouvir, não tem menor condição de se chegar a consenso. Então, eu nunca neguei o diálogo. Então, se essas pessoas se sentiram, ou se elas estão acuadas, se sentindo assim, e não querem me procurar, procurem intermédios, né, judiciais. Mas, se quiserem vir diretamente, eu teria um prazer enorme de me explicar, de dar a ela a oportunidade... de expressar o que foi que gerou nela, para eu poder... Não, foi só uma. Perfeito, todas elas. E se permitir, eu acho que, assim, está aqui o deputado Celise da Viola, que é jurista, eu acho que a justiça, ela é a última instância. Acho que a gente pode debater, discutir, e posso até acompanhar essas pessoas, se elas quiserem. Não tem problema algum. Ótimo. Acho que a justiça... para ser merecedor de justiça, tem que ser muito grave. Mas, como o senhor coloca aqui à disposição do diálogo, vamos tentar. Viu, deputado Raul Belém, eu até convido a estar comigo, deputada Celise da Viola, se as pessoas quiserem, para a gente fazer esse diálogo e esse esclarecimento das acusações, porque, como disse o deputado Raul Belém, é grave, é sério, mas algo que pode ser resolvido no âmbito do diálogo. Desculpa, te interrompi. Não, à vontade, deputado, à plena disposição. Nesse tocante, a gente, né, vencida essa questão que, para mim, é mais grave, passando a outras considerações que são... que geram, suscitam dúvidas também sobre a minha conduta, que eu entendo quando se coloca... que a narrativa de governo é por uma redução, e se há qualquer questionamento em relação à atuação do governo, eu peço gentilmente que direcione as pastas que eventualmente tenham né, caminhado distintamente a esse propósito da redução. Eu posso afirmar, deputado, com muita tranquilidade, e começo pela parte que me afeta diretamente, que é a questão de aumento salarial para que me beneficia diretamente. Pois não, o que foi realizado, o senhor deve se recordar, porque foi no mandato, ainda nesse mandato, foi feita uma reforma administrativa no início desse governo, como é praxe de todos os governos, que... reorganiza a máquina administrativa, e uma das inovações que foi trazida foi a possibilidade de EPPGGs, que aí vale destacar. Quem são os EPPGGs? São funcionários públicos de carreira que ingressaram por meio de um concurso público que tem caráter de vestibular, onde nós ficamos 4 anos estudando administração pública e saímos de lá com esse cargo efetivo
que hoje permeia todo o Estado. Até 2019, a carreira de APPGG ela era restrita à administração direta, direta autárquica e fundacional. A partir de 2019, ela passou a ser direta e indireta. Isso possibilitou com que APPGGs estivessem também na administração de empresas estatais e sociedades de economia mista. O que é a implicação prática disso? Existe, na nossa carreira, quando eu fui secretário adjunto no governo do governador Pimentel, eu poderia fazer, como versa a Lei Delegada 174, o servidor ocupante de cargo de provimento efetivo ou de função pública nomeada ou designado para exercício de cargo de provimento em comissão, então, quando o servidor ocupante de cargo efetivo é convidado a assumir uma função que é uma função de recrutamento amplo, ele tem as prerrogativas, ele poderá optar pelo vencimento do cargo de provimento em comissão, que seria o cargo de presidente, ou pela remuneração do seu cargo efetivo, acrescida de 50% do vencimento do cargo de provimento em comissão. Isso porque há... Obviamente, se a remuneração de um EPPGG ela já é superior ao cargo em comissão, não há qualquer incentivo para que ele assuma as responsabilidades decorrentes de um cargo, com a responsabilidade que um cargo em comissão traz. Então, o que foi feito foi um ajuste, uma adaptação, a partir da lei promulgada no início de 2019, para que a empresa também comportasse, no âmbito do seu estatuto, semelhante ipsis literis ao que a lei aplica se eu não estivesse aqui. Se eu tivesse, como estive no governo do Pimentel, do governador Fernando Pimentel, eu estive com a minha remuneração de servidor efetivo, mais 50% do cargo de secretário adjunto. Quando estive na Secretaria de Transportes, eu tinha minha remuneração de servidor efetivo, mais 50% de subsecretário de infraestrutura. Quando estive no governo do governador Alberto Pinto Coelho, tinha meus cargos efetivos, mais 50% do cargo de diretor-geral do IDENE. E assim todas as experiências que eu passei. Então, o que precisa ser observado com serenidade, porque quando as pessoas tentam desconstruir o mensageiro para desconstruir a mensagem e colocam em mim como se eu fosse o responsável por qualquer futuro da companhia estar ancorado em mim e tenta desconstruir a pessoa, comete indelicadezas e, ao meu ver, até, desculpa, se gerar excesso, mas irresponsabilidades de fazer uma assertiva dessa natureza que coloca um deputado com uma trajetória digna como a do senhor, trazendo informações que, após a minha colocação, tenho certeza que o senhor compreendeu do que se trata. Certeza. É uma adaptação à legislação da administração direta sendo realizada para adaptar a nova legislação que permite a PPGGs nos cargos. Então, não só na Coab, outras empresas estatais que as recepcionarem precisarão ajustar seus estatutos para essa finalidade. Lembrando que o estatuto ele não é ajustado pelo presidente. A única classe na estrutura, no ordenamento jurídico brasileiro que tem a prerrogativa de aumentar o seu próprio salário é o parlamento. No, eu, particularmente, não tenho nenhuma autonomia sobre isso. Existe um conselho de administração e uma assembleia geral de acionistas. Então, é uma estrutura que foge da minha alçada. O que foi posto e colocado para que nós tivéssemos esse perfil de profissional dentro da companhia, que é um perfil muito focado na questão das políticas públicas e da gestão governamental, experimentados na Fundação João Pinheiro, que é uma instituição muito séria, teve por várias vezes em primeiro lugar do Brasil como melhor curso de administração do país, disputando com administrações privadas. A Fundação João Pinheiro figurou entre as primeiras posições por vários anos. Então, é uma escola competente, que provém quadros qualificados e que eu tive a honra de ter na minha gestão pessoas como a doutora Letícia, que hoje é vice-presidente da companhia e foi colocado aqui com um salário exorbitante, como se tivesse sido criado, vale a ressalva. Hoje ela acumula, deputado, 6 assessorias que existiam quando a gente chegou. Tinha 6 chefias e ela acumula todas. Então, nós encerramos 6 chefias para criar uma diretoria que não excedeu o número de diretorias. Tinha 5 diretorias, continua tendo 5 diretorias, porque a lei da Coab estabelece 5 diretorias. Então, veja bem, quando se fala de criação de cargos, tem que se colocar na razonete a extinção de cargos, senão o cálculo fica desonesto. Quantos foram encerrados? Quando chegamos, eram 37 unidades administrativas com as respectivas chefias. 37. 12 gerências.
7 chefes de assessoria das diretorias, mais 6 no pescoço, que é a parte ali do organograma que está entre a presidência e as diretorias. Hoje tem 0 no pescoço. A assessoria jurídica, que era uma assessoria, hoje ela é uma diretoria, e eu não consigo compreender como uma companhia, com o nível dos problemas jurídicos que lá se encontram, não tinha a estrutura jurídica que lá estava. Foi dado robustez a um dos temas mais relevantes na administração pública, ao meu ver. Existe o princípio da legalidade e, talvez, aqueles funcionários que lá estavam não tenham se atentado a algumas imperfeições das decisões administrativas que, eventualmente, estão sendo equalizadas, como é o caso dos movimentos, como é o caso que eu citei anteriormente, muito em decorrência de uma infraestrutura jurídica limitada. Nós estimulamos a estruturação. Foi colocado aqui um escritório de integridade, exatamente as melhores práticas do mundo é você ter compliance, é alguém que observa a conduta das pessoas. Instituímos o compliance. Na razonete final, 37 unidades administrativas, 37, reduziu-se para 15, com a criação das 3 coordenadorias, com as 3 coordenadorias do jurídico. As gerências reduziram de 12 para 5. As diretorias continuam as mesmas, 5. Mudou-se o nome, adaptou-se. O que era assessoria, tirou a diretoria e virou uma diretoria. Ou seja, nós fundimos, ficou mais barato. Antes tinha uma diretoria que tratava de outras temáticas e uma assessoria. Essas temáticas foram reorganizadas e nós demos extrema adaptação às necessidades da companhia. Ah, mas foi criado 2 eixos e 7 iniciativas, Bruno. Pois bem, some-se aos 15. Some-se aos 15. Nós estamos falando de 24. 24 unidades, 13 a menos do que nós recebemos. E essas colocações que estão sendo postas, é bom lembrar que quando se coloca os salários, a redução da folha global foi de R$ 280 mil. Isso são dados concretos. Criou-se, contratou-se. Há que se ressaltar. Diminuiu-se, demitiu-se. O resultado final é de 15% de redução da folha. Não conseguimos reduzir mais, porque existem limitações que acabaram derivando com demissões de quadros com menor estabilidade e infinitamente menores salários. Infelizmente, mas é onde a margem de administração, o déficit corrente mensal era de aproximadamente 2 milhões e 200, nós conseguimos cortar e reduzir para 1 milhão e 500. Ainda há um déficit corrente mensal difícil de administrar, dificílimo de administrar. Quando nós chegamos, o Correio ameaçou parar de cobrar, parar de enviar o boleto para as 46 mil famílias. Foi nosso diretor administrativo correndo lá e falou: não, pelo amor de Deus, porque se você para de enviar, aí que seca completamente os recursos que financiam a companhia. Então, nós tivemos que administrar situações, deputados, esse um dia, e aí eu te falo que essa colocação que o senhor fez no início, né, que estava aguardando, eu te confesso que eu através, né, até de pessoas próximas, eu tentei viabilizar uma vinda, mas eu tinha, com muita sinceridade ao senhor, receio de como eu seria acolhido, porque as falas duras, até que se tenha a oportunidade de, né, de contrapor, fazer os contrapontos, querendo ou não, o senhor foi o parlamentar que trouxe à tona essas questões, que eu acho importante. É o papel do parlamentar denunciar e trazer as denúncias, que senão não há espaço para se evidenciar aquilo que está errado ou se esclarecer aquilo que se entende errado, né? Então, vai ser um prazer, em momento oportuno, discutir projetos como o que o senhor trouxe aqui, que me parecem extremamente interessantes, e eu acho que a discussão da política habitacional é que deve ser o cerne da questão aqui. Então, vencida essa questão, né, acredito que eu tenha passado pelos pontos principais. Vencidas essas questões relativas ao pessoal, que eu queria, em resumo, a razonete tem que ser justa. Contratou-se, demitiu-se.
E eu tinha no início ali uma regra que era só contrata um quando sai dois, para a gente ter um decrescimento vegetativo. Então, eu não tinha comigo profissionais que, para a minha gestão, fariam sentido que estivesse, até que eu não conseguisse viabilizar a transferência das responsabilidades que estavam com outros dois profissionais que já não faziam mais sentido para mim. Bruno, eu posso pedir que se interrompa um momento, estão me chamando na CPI da CEMIG. Passo para a deputada Celise da Viola. Ela pode passar para o Alessandro e eu volto aqui para a gente... Ótimo. Tá bom. Isso que eu sugeri, eventualmente eu vou coletando outros, mas eu gostaria muito de responder na presença do senhor. Se claro, com quiser, certeza, com certeza. Deputada Celise, por favor, e passar para o Alessandro. Uma última palavra, porque ele vai sair. Mas não é questionamento, não. Ele pediu a palavra, só ele está. Ele está fazendo alguns questionamentos no chat. Eu agradeço o presidente pelas respostas, né, que ele vai continuar depois com o retorno do professor Cleiton. O Marcos Landa está pedindo para voltar a fazer. Eu pergunto, Marcos, se é alguma consideração ou se é questionamento, porque, como a gente já informou aqui antes, os questionamentos não podem ser feitos devido ao regimento interno, à forma como está presente o presidente da COAB, infelizmente. Então, eu indago se seria mesmo para alguma colocação. O seu áudio está fechado, Marcos. Não, só para agradecer, porque eu vou ter que pegar minha filha realmente no colégio, ela é professora, e também já fazer uma proposta para essa casa. Né? Nós do Movimento Nacional de Luta por Moradia estamos propondo que essa casa possa criar um seminário para que nós dos movimentos de habitação, tem vários representantes aí na sala, possamos apresentar alternativas, né? Desde a tipologia, da questão técnica, daquilo que nós temos conhecimento e daquilo que nós temos expertise. Então, a proposta que eu faço é que essa casa faça esse seminário e convide os vários representantes dos movimentos de moradia aí, aqui em Minas Gerais. Tá? Eu não vou citar todos, porque senão posso ocorrer no erro de esquecer algum. Mas fica aqui a proposta para a gente apresentar alternativas de habitação dentro daquilo que a gente tem a expertise de nessa nossa luta de quase 50 anos de reforma urbana. Então, seria isso. E agradecer a oportunidade, mas infelizmente eu vou ter que sair mesmo. Mas estou bem representado pelas companheiras e companheiros do movimento que estão aí presentes na sala. Obrigado. Obrigada, Marcos, pelas suas colocações. A assessoria já anotou sobre a sua proposta para que a gente possa dar seguimento, né, e avaliar a viabilidade na casa. E eu passo agora a palavra para o Alessandro Marques, ex-presidente da COAB Minas. Boa tarde a todos. Boa tarde, Celise, a qual cumprimento todos os deputados aí que estão nos assistindo. Boa tarde ao Bruno, meu colega aí, enquanto presidente. Na verdade, eu fui convidado para poder participar e quero só deixar uma menção que eu acho que cada governo impõe e coloca as suas condições de gerir, né, os seus programas, os seus projetos, as suas empresas. E o Bruno falou muito bem aí, concordando ou não, o Cleiton cobrou isso dele pela trajetória dele, mas concordando ou não como servidor público, ele tem que estar aí também inerente, refém às determinações do governo do Estado. Eu tenho as minhas opiniões, divirjo um pouco do Bruno, da forma com que os serviços vêm sendo prestados, da capacidade da COAB de apoiar a comunidade carente do nosso Estado.
Deixamos lá um projeto inovador com a Caixa, de uma parceria entre a Caixa Econômica, prefeituras doando terrenos, e parece-me que 2 ou 3 projetos desses já, inclusive, concluíram e foram entregues às unidades habitacionais, o qual subsidiava. Mas isso pega uma faixa de famílias entre 1,5 e 3 salários mínimos, não vai atingir as famílias de baixa renda. Mas, enfim, o que eu quero deixar claro é a importância da companhia de habitação para as pessoas, para os cidadãos de Minas Gerais. Só isso, e agradecer, e parabéns aí ao Cleito e a todo o corpo de deputados aí por essa audiência. Um abraço a todos. Obrigado. Eu quero agradecer a fala, as colocações do Alessandro, e aproveitar, Alessandro, para te cumprimentar, dizer da minha admiração e reconhecimento pelo seu trabalho enquanto presidente da COAB. Né? Obrigado. Muito obrigado. Eu que agradeço. Nós vamos suspender a reunião por um tempo indeterminado, mas será breve, só para o retorno do professor Cleito, para que ele possa, então, fazer as suas ponderações, as suas considerações. Está suspensa. Pedindo desculpas mais uma vez aos que estão presentes aqui pela ausência momentânea, por também estar na agenda com a CPI da CEMIG. Queria chamar com muita alegria aqui a presença do senhor Milton Mendes Araújo, que é desenhista da COAB, secretário-geral do Sindicato dos Trabalhadores nas Indústrias da Construção de BH, região, figura histórica da companhia. O senhor pode assumir esse microfone. Milton, ali. Esse no canto aí. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, professor Cleiton. Boa tarde, deputado. Boa tarde a todos que estão na mesa aí. O presidente da COAB, a Letícia, vice-presidente. Pode falar mais perto do microfone? Estamos transmitindo. Está ok. O problema da COAB é que, ao longo desses 56 anos, que ela fez agora dia 18 de agosto, e eu completei 53 anos dia 4 do 7 de julho, é que a gente tem uma história lá dentro da COAB que é diferente de ser só um empregado. Tem uma história de viabilizar o sonho da casa própria. Nem na ditadura militar tentaram acabar com a COAB, nem na ditadura militar, que ela foi criada pela Sandra Cavalcante no CEFAL, Sistema Financeiro de Habitação. Tinha uma retaguarda grande do BNH, que gostava de pobre. Aí veio a Caixa Econômica, que não gosta de pobre. Caixa Econômica que só quer cheque azul, não sei o quê. Isso aí. E aí começou o drama da COAB. E todo governo que mudava, a gente falava assim, será que vai vir um melhor? Aí chegavam lá e chegava lá para acabar com a COAB. E não conseguia acabar com ela, sabe por quê? Porque os trabalhadores não deixavam. E ele pagava amor pela COAB, da missão dela, professor. A missão dela é muito importante. Ele pagava aquele amor e não acabava. E a gente ficava assim, será que vai vir um outro aí que vai chegar, querer acabar? Todos que chegavam queriam acabar com a COAB e não conseguia acabar com ela. Porque não existe programa habitacional no governo que atenda a família de baixa renda até 3 salários. Não existe, pode existir igual, mas melhor do que o corpo técnico da COAB é difícil. O presidente já falou isso aí. Aqui, a gente foi passando o tempo, cada governo que chegava era aquele desastre. Aí me tiraram do poder de presidente da associação na época lá, porque a gente cobrava. Quando você cobra, você é julgado para fora. O governo S. Neves foi a pior coisa que teve lá dentro, e o Itamar Franco, que quase acabaram com o governo. O Benito Cardoso acabou e nós recuperamos. E agora chegou no governo Zema, nós falamos assim, está vindo uma pessoa para cá, jovem, Fundação João Pinheiro, nós agora vamos expandir. Vai consertar, vai acabar com o problema que a COAB criou. O Alessandro não falou nada, ele saiu pela tangente. Teve o presidente lá, afundou a COAB num déficit de dinheiro lá, que o presidente passou o relatório para nós. E queria ficar lá dentro. E qual o problema da COAB? Aos velhos da COAB, que tem um problema de salário. A gente tem 53 anos, tem salário menor do que foi dito aqui, pessoas que entrou ali ontem, entendeu? Então, a COAB precisa de quê?
de gestão, mas não pode ser burocrático igual está aqui. Tem que ser dinheiro, tem que trazer dinheiro. O Estado tem que bancar isso aí. Eu queria que o presidente e o Zema passassem uma noite debaixo da lona preta, debaixo da calçada. Nós temos que fazer isso, vamos sair dessa burocracia e vamos para a prática. Não dá mais para aguentar. Por que, que não estão fazendo a tragédia que teve lá em Mariana, as casas de Mariana? Está deixando para o tal de Renova que não faz as casas? Por que não estão fazendo o córrego do Ferrugem? Por que, que não estão fazendo as coisas que precisa fazer, qual precisa fazer? O Estado precisa de fazer e não está fazendo. Nós não estamos querendo saber que de gestão bacana da Fundação João Pinheiro é interessante, mas tem que ter vontade política e vontade de atender o pobre. Está vendo aí? Tem um compromisso, não paga 50 de aluguel. Tem um compromisso, não faz. Porque o presidente está servindo de um instrumento do Zema para acabar com a empresa que não pode ser terminada. Não pode. A gente tinha uma relação, tem uma relação pessoal boa. Administrativa não tem, porque quando você fala que vai acabar com um órgão desse, você perde a relação. Então, eu estou muito agradecido aqui, mas uma coisa eu falo para o senhor. Não podemos deixar a Coab acabar. E nós vamos procurar impedir isso aí. Quem impede isso aí? Sabe quem? O povo lá na rua que está ali fora, gritando, se a Coab acabar, a lona preta vai aumentar? E vai. E outra coisa, os deputados. Que tem que vir aqui para... A lei vai ter que vir aqui. Nós pedimos a doutora Helena Nassif, que estão fazendo muita denúncia contra o presidente, anônima. Marreta faz, é para oficial, é para... Nós queremos, não podemos acabar com a Coab. Marreta não faz a denúncia anônima. Estou lá 30 anos, Marreta, sou cedido lá, mas a gente não faz denúncia anônima. A gente faz denúncia com fundamento. Então, a Coab precisa... O governo tem que botar a cara dele. Cadê o projeto de lei, professor Cleiton? Não aparece. Aí fica esse drama. O presidente, no dia 26 de abril, ele soltou um e-mail lá para a associação, chamou na reunião e falou assim, a Coab vai acabar. 20% vai ficar aqui dos concursados. Vai mandar 80. Como é que manda embora 80 concursados? Tem projeto, tem processo administrativo? Só de acabar com o CNPJ, acaba com a Coab? Eu não entendo. Então, estão pedindo isso, pedindo a Helena Nassif para escrever para o presidente, por escrito, para ele responder. A Helena Nassif disse que não teve resposta até hoje. Reiteramos esse pedido. Como é que vai acabar com a Coab e vai botar o pessoal onde? Os trabalhadores. Agora, é muito fácil acabar com a Coab, mas a lona preta vai aumentar e o problema social vai explodir e vai, só vai ter um negócio. Tem que ocupar. Você vai ficar morando debaixo de ponte, debaixo de viaduto? Não vai. Então, nós estamos preocupados demais com isso. Sindicato, Marreta, defende categoria. Nós sabemos, defendemos o trabalhador que constrói tudo e não tem casa. Nosso sindicato, se quiser fazer um mutirão, a casa do mutirão fica 60% abaixo do mercado. Só que nós temos 150 mil pessoas sem casa em Belo Horizonte. Se botar 6 bilhões de reais lá, o valor que está aí, o negócio de fundo político aí, não sei como é que chama aí, se botar 6 bilhões de reais, nós construímos 150 mil casas. Ela fica em 41 mil reais. Foi inaugurar em Paraupeba agora, a casa é linda. Todo mundo falou, eu queria essa casa. Vai construir para o particular, fica em 100 mil, 80, 100 mil. Porque a MRV está milionária aí para fazer, então, ocupou o lugar da Coab, a tenda, a Encamp, a direcional, e está fazendo estádio para os outros aí de graça, dá prejuízo ao trabalhador. Não tem alimentação no canteiro de obra até hoje, Minas Gerais. Falar para os senhores aqui, deputados, o único capital do Sudeste que não tem almoço no canteiro de obra é Belo Horizonte. Um absurdo isso. O único não tem almoço no canteiro de obra. Tem que carregar a marmita e o sindicato vive nisso. Eu vivo nesse meio, professor. Deputado, eu vivo nesse meio. E sou orgulhoso de viver nesse meio. Por quê? Eu saí da roça e estou lá na Coab fazendo o papel de defender essa categoria que está... que está totalmente abandonada aí. E vocês não podem deixar isso aí acontecer. Se acabar com a Coab, não tem programa. Mentira que se alguém da iniciativa privada vai atender pobre. Não vai. Então, está aqui o desabafo, a relação pessoal com ele é uma coisa, a relação agora de acabar com a empresa é inimigo nosso do pobre. Não existe. Tem dois caminhos. Você vai defender pobre ou você vai ficar defendendo empresa privada? Sabe o que é defendendo? Eu falei um dia com ele que ele era o Pazuello de Minas Gerais, ele ficou meio invocado, mas ele é o Pazuello do Zema. O federal lá manda o cara da vacina, faz. O Zema está mandando ele fazer coisas que não é papel dele. Ele não identifica com isso. Então eu tinha que falar, ó, tchau para vocês, gente. Eu não vou acabar com o Coab, não. Deixa vir o próximo.
mas nós vamos bater firme junto com o apoio dos deputados aqui para não deixar acontecer isso. Obrigado, senhores, desculpa o desabafo. A gente que agradece, Milton. Eu acredito que, não à toa, nós estamos aqui nessa tarde. Primeiro, porque o senhor está aí desde o começo, eu disse para o presidente que as referências em relação a ele, de amigos que nós temos em comum, de um servidor público que sempre lutou pelas causas sociais. Tanto é que esteve no partido de Miguel Arraes, não por acaso, de Eduardo Campos, depois de Marina Silva. E o que a gente também traz aqui são propostas. Quando a gente fala de uma casa de 40 mil reais, 40 mil se fizer 100, tá? Quanto mais for feita, mais barata a casa fica. Eu não estou falando aqui de algo que eu não vi. A gente viu acontecer, a Almezinda participou do nosso seminário. Nós tínhamos mais de 100 prefeitos. Eu tenho certeza que a deputada Celise da Viola, que é uma municipalista e tem uma relação muito forte com os prefeitos do Leste, se ela conhecer o projeto, ela vai ser também a primeira a encabeçar e querer levar para as cidades do Vale do Aço, que são cidades também que têm essa questão de demanda social e demanda por habitação. Eu acredito que aqui a gente vai começar a construir um diálogo. Na semana passada, eu estive com um amigo, presidente, ele é diretor do Banco Mundial, e ele quer conhecer o projeto da Casa 1.0, porque o Banco Mundial tem recurso para colocar em Minas Gerais. A situação é que, às vezes, você fica aqui, você é deputado da oposição. Eu não faço oposição por oposição. Quando começou a CPI da CEMIG, eu chamei os colegas deputados, apresentei para eles as denúncias que eram gravíssimas e falei assim, olha, eu gostaria até de sentar com o governador. Eu tenho a convicção de que ele não sabe o que está acontecendo. Eu não tenho dúvida que ele é um cara bem intencionado, né? Ele tem a visão dele de empresário, que é diferente da nossa, mas ele não tem a mínima percepção do que está acontecendo no interior da CEMIG. Não me chamaram. Eu não tenho aqui mínima reserva em abrir um canal de discussão com o Bruno, de apresentar para ele esse projeto, de levá-lo até o Eduardo, que é do Banco Mundial, que é um brasileiro, amigo meu, que quando eu apresentei para ele o projeto da Casa 1.0, falou assim, olha, traga o projeto com ou uma agência de fomento ou uma ONG habitacional. Para que ONG habitacional se a gente tem a Coab? A gente pode revolucionar o Mesinda. E aí eu acho que a Coab tem tudo para ser revitalizada a partir disso. A partir, inclusive, de concatenar, de juntar a expertise, a experiência que servidores da Coab têm com as pessoas que o Bruno está trazendo, a Fundação João Pinheiro, que a gente respeita muito, sabe também da experiência que essas pessoas têm no âmbito da administração pública. O que a gente quer aqui é salvar a companhia. E temos elementos para ajudar a salvar a companhia e fazer com que uma pessoa, como na cidade de Mogi Guaçu, como em Canas. Gente, Canas está ali entre Lorena e Aparecida. O prefeito fez 250 casas, 1.0. O pessoal está pagando R$25 de prestação por mês, senhor Milton. É possível fazer isso em Minas Gerais. Inclusive, a gente tem um vídeo do governador falando que ele queria fazer isso. Então, a discussão aqui não é para fazer uma inquisição com ninguém. Não é essa a ideia. Como o senhor disse, tem divergências administrativas, mas a gente pode ajudar a sanar essas divergências, porque aquilo que o senhor sonha, que a Jaqueline sonha, que a Almezinda sonha, e eu tenho certeza que o Bruno também, pela história que ele tem, dos partidos que ele militou, e de servidor de carreira, com os jovens que estão ao lado dele, mas
com servidores da Coab também, que amam essa companhia. Eu me coloco à disposição para fazer essa interlocução com a Associação Brasileira de Cimento Portland, que tem a tecnologia para fazer casa para pobre, segura, com dignidade, que é a casa 1.0. Está aí o presidente Alessandro, que participou. Eu inclusive, consegui reunir 3 ex-presidentes da Coab nessa conferência que nós fizemos, né, para apresentar isso. Passa a palavra, pode retomar, para a gente ouvi-lo aqui. Vai lá. Pode ir lá. Um abraço para todo mundo e obrigado pela presença. Milton, um abraço, força na luta. Agradeço. Opa, obrigado. Muito bom. Pode fazer. A Janice está com requerimentos já? Aí faz esse também. Deputado, primeiro agradecer a gentileza da gente de me permitir trazer ao senhor as considerações, ter suspendido para que eu possa trazer diretamente o senhor, porque quando a gente tem essa possibilidade, né, do diálogo, do debate, eu acho que os caminhos ficam mais fáceis de trilhar. Então, já agradeço o senhor não só por isso, mas também pela sua disposição em continuar o diálogo e trazendo, inclusive, propostas que me parecem extremamente interessantes, como da Casa 1.0. Eu, particularmente, deputado, eu entendo que... E sempre fui muito claro nas falas que fiz internamente à companhia, que a minha preocupação maior e primeira, de forma muito sincera, o senhor relatou minha trajetória em militâncias de cunho progressista, é com, de fato, os beneficiários, os mutuários no final da linha, que é quem se beneficiou ao longo desses 56 anos dos esforços que a companhia teve de produção de unidades habitacionais. Então, o que me move, de certa forma, e como eu disse no início, qualquer discussão relativa à descontinuidade da companhia, das atividades da companhia, elas são tratadas no âmbito externo a mim. Mas o que me compete, eu tenho dedicado, é buscar formas alternativas para que esse cidadão, ao final, tenha, de alguma forma, as ações que a companhia fez até aqui, independente de onde será localizado esse novo modelo. Então, a minha preocupação é, visto que o modelo apresenta insuficiência, incapacidade nesse momento, a minha responsabilidade maior é de propor um modelo alternativo. Que eu compreendo as considerações que são tecidas inicialmente sobre as propostas que vêm sendo discutidas, e eu entendo que, de partida, haja interpretações que, eventualmente, não condizem propriamente com o que está sendo proposto de fato. Foi colocado aqui que não existe um PL para discutir. Né? Numa das perguntas do senhor, o senhor parece que citou uma minuta que trazia alguns pontos como zerar a dívida com o Tesouro do Fé, e eu gostaria de passar também nesses pontos, que estão relacionados com essa questão da interpretação mais ampla da situação real da companhia hoje. Como eu disse, deputado, os níveis de inadimplência que se encontram ali e que o fato de não terem sido atacados de forma mais veemente fez com que as pessoas que tinham condição
de pagar a prestação se ausentassem desse papel e drenassem os recursos para novas construções e que aquele ciclo virtuoso fosse sendo deteriorado. Para se ter uma ideia, o senhor citou também, e o deputado Raul Belém, a quem agradeço novamente, né, a referência que foi feita, citaram a questão da existência de 17 mil contratos em branco. Veja bem, decisões administrativas do passado, e eu quero utilizar uma das falas do presidente Alessandro, que cada governo tem suas circunstâncias, isso é fato. Então, é muito difícil, quando você assume, você tecer, colocar juízo de valor se a coisa foi feita de forma equivocada ou não, porque as circunstâncias constrangem o administrador para o viável naquele momento. Então, eu não quero, com o que eu vou falar, que são gestões já de décadas atrás, tecer qualquer consideração de demérito, mas é um fato. Pegou-se terrenos inteiros, com uma matrícula única, construiu-se 100 casas naquele terreno, e, no afã da entrega da chave, não fez a devida regularização dos imóveis. Então, você tem 17 mil contratos qualificados. A pessoa tal, CPF tal, adquiriu a casa tal, aos valores assim, matrícula. Aí tem um traço em branco. Por quê? Porque não tem matrícula individualizada. Não é um condomínio que você pode fazer uma fração ideal. É, de fato, uma imperfeição administrativa assumida à época que garantiu para 100 pessoas casa, e isso é louvável per si, mas que hoje essas famílias não conseguem vender essa casa que comprou. Aí, quando vende, é tudo contrato de gaveta, tem instabilidade. Quando ele termina de pagar, a gente não consegue, a Coab não consegue entregar as escrituras. Então, é um problema sistêmico, complexo de resolver, que a gente tem tentado atacar. Então, quando a gente fez essa redução da estrutura funcional, que são as caixinhas do organograma, e criou dois eixos que tratavam, projetizando a companhia, é uma estrutura que a administração pública moderna traz, que chama estrutura matricial. Você tem projetos que atacam determinado problema, e assim que eles resolvem aquele problema, eles são diluídos e você reorienta aqueles profissionais que ali se dedicavam. Então, você tem um organograma com a estrutura funcional e você tem esses líderes. Então, o que eu disse atrás foi, nós tínhamos, né, e mais uma vez, ressalto, havia 37 unidades administrativas, as circunstâncias à época certamente pediam que houvesse. Não faço juízo de valor, mais uma vez, ressaltando. Mas o fato concreto é que as circunstâncias dessa gestão impôs a necessidade dessas reduções. E as reduções foram feitas, com impacto direto na redução dos custos de folha. Mas, Bruno, você tinha 37, agora você criou. São 15, tudo bem, mas tem dois eixos e 7 iniciativas. Estrutura matricial, tentando atacar problemas como esse. Eu acabei de receber da gestora da iniciativa mais um município que nós conseguimos, através da iniciativa dela, que tem um monitoramento constante. E aí, por que de uma iniciativa? São João das Missões, 40 unidades foram agora, receberam, foi concretizada a REURB. Mais um, 4 de 409 empreendimentos que a gente tem que regularizar. Deputado, é um esforço transcendental. Nesse projeto, quando você faz uma estrutura matricial, você consegue ter mobilidade de alocar profissionais de acordo com as necessidades. Então, para a regularização fundiária, na montagem das pastas, 442 pastas, que tinha que trazer um memorial descritivo de cada um dos conjuntos habitacionais que foram construídos com esse grau de regularidade que eu citei anteriormente, nós alocamos ali 30 pessoas. Fizemos as pastas, levamos para os municípios. E eles que têm a prerrogativa formal, legal, de instituir a REURB, que faz o quê?
essas casas já não têm mais o perfil de 20 anos atrás, quando o conjunto foi construído. As casas hoje têm 3 andares, graças a Deus, prosperidade. Mas o problema é que, se você pegar as regras urbanísticas do município, você não consegue nunca, se não for por meio do Instituto da Lei 13.465, de 2017, que instituiu a REURB como forma disso acontecer. Então, eu estou trazendo um projeto para o senhor entender qual que é a modelagem administrativa que a gente trouxe para ganhar, para conseguir organizar problemas dessa monta, porque 17 mil contratos em branco. Não estamos falando de 1.700 que a gente faria uma... Não, são 17 mil contratos, que se você pegar cada contrato, tem ali um conjunto de páginas, e tem um campo dela que está em branco, que leva, e aí eu pego um gancho para explicar para o nobre deputado Raul Belém, as tentativas de reintegração que estão sendo feitas, elas visam a redução de inadimplência. Ah, mas, Bruno, e as famílias que não têm condição? Existe uma estrutura de apoio social que analisa caso a caso. E a reintegração não é feita de forma abrupta. Então, é observado. E o jurídico, que tinha um papel determinado nas circunstâncias que me antecederam e foi estruturado pelas circunstâncias que nós nos encontramos, ele tem ingressado o que antes não era uma atividade costumeira, mesmo com denúncias de mau uso daqueles imóveis da companhia, você não tinha reintegrações de posse. E hoje você tem um controle que nós fazemos dessas arrecadações. A pessoa que tem 3 casas e não paga Coab, ela está tirando dinheiro de quem precisa. Então, é necessário fazer essas intervenções. Agora, veja, onde que a gente esbarra com essas reintegrações de posse? 17 mil contratos em branco. Quando você chega no juiz e fala assim, quero reintegrar essa casa. É uma pessoa, tem 3 imóveis já, ela não usa para a finalidade da Coab, ela não paga Coab há anos, eu quero reintegrar essa casa. Aí o juiz fala, mas qual casa? A matrícula é única. Você não consegue reintegrar. Então, é um problema sistêmico tão complexo, que a gente atacou a inadimplência, nós aumentamos a arrecadação de 600 mil na empresa terceirizada, né, que é chamada internamente, que dá um suporte nessas cobranças, que é uma contratada como se fosse lá no âmbito do FIDIC. Essa empresa, nós conseguimos aumentar de 600 para 1 milhão a arrecadação, só mudando, mexendo parafusos administrativos, de como que essa empresa podia atuar, a partir de quando que ela podia atuar em relação ao tempo do débito. Fomos ajustando aqui, ajustando ali, mas, infelizmente, independente do futuro, independente de qualquer coisa, eu não posso me furtar dos fatos que compõem a realidade atual. Que a decisão seja, quer dizer, graças a Deus, a decisão é do governo e dos deputados, não compete ao Bruno, mas compete ao Bruno trazer informações concretas que subsidiam a decisão de vocês, seja para o lado que bem entenderem. A companhia vem acumulando, aqui, deputado, nós temos, a partir de 2013 foi o último ano que a companhia teve lucro. Mas companhia não deve ter lucro. Claro, concordo, porque ela tem que estar revertendo todo o seu recurso para a finalidade dela. Mas, quando ela tem prejuízo, você está drenando os cofres do acionista majoritário, porque ele tem que fazer aportes sucessivos para manter essas dívidas. Então, 23 milhões foi o prejuízo da companhia em 2014, 20 milhões o prejuízo em 2015, 15 milhões o prejuízo em 2016, 52 milhões o prejuízo em 2017, 27 milhões em 2018. Então, eu recebi a companhia com prejuízo acumulado, quando assumi a presidência, de 120 milhões de reais, prejuízo acumulado, nas demonstrações contábeis, tirando dívidas que gravitam em torno disso, como antecipação de direitos creditórios relativos ao FE, que a companhia recebe do governo do Estado uma taxa para administrar a carteira do FE, que é uma taxa elevada, é quase 30%, vis-à-vis as outras administrações. Mas, sem entrar no mérito disso, fato é que tinha 100 milhões a mais do que esse 119. Em 2019, nós iniciamos o trabalho, então reduzimos a vinha, né, 52, 27, em 2019 nós reduzimos a 14.
metade, com essa série de cortes e tentativas. Como eu te disse, por mais que a tentativa, certas vezes, pelas pessoas que eventualmente seriam diretamente impactadas numa decisão que não compete ao presidente, mas que possa vir a acontecer e é aventada no âmbito da finalidade dessa comissão, dessa audiência que hoje tem a oportunidade de falar, essas pessoas, eu compreendo elas trazerem o lado que constitui a narrativa que dá a elas longevidade naquilo que elas pretendem. E eu acho de forma legítima, adequada, eu não estou querendo de forma nenhuma desqualificar o que as pessoas, as movimentações que são feitas, muito pelo contrário. Hoje, o sindicato pediu autorização para os funcionários da companhia participarem da audiência, como todas as outras solicitações, de pronto, claro, é o óbvio. Se as pessoas não puderem acompanhar o que está sendo discutido sobre a companhia que elas trabalham, para mim é desarrazoado fazer esse tipo de política baixa, sabe, de evitar, de forma nenhuma. Vamos com serenidade, vamos fazer a coisa acontecer. Fato é, deputado, que, então, após as duas gestões, hoje a companhia tem 151 milhões de prejuízo acumulado, dos quais 31 foi nessa gestão, mesmo com a redução extremada que a gente fez, 14 no ano de 2019, 17 no ano de 2020, Mas, além desse prejuízo acumulado, ela tem um conjunto de dívidas. Como eu disse para o senhor, quando a gente chegou, e aí eu particularmente acho que as circunstâncias anteriores eram muito complexas. Quem me antecedeu, não só o antecessor logo direto, mas os outros sofreram impactos de decisões do passado que levaram a esses problemas estruturais, como essa regularização que eu trouxe. Isso, uma hora a conta chega. Quando você toma decisão administrativa que foge aos interesses da companhia, naturalmente você distancia a empresa. Então, aí, vamos passar para a política habitacional e tentar entender e trazer também um ponto aqui que foi falado sobre um projeto de fato inovador com a Caixa Econômica. Mas veja bem, esse projeto foi uma tentativa heróica do meu antecessor, que firmou a expectativa com 447 empreendimentos. E, à época, o programa se mostrava de fato exitoso. O modelo dele era interessante. Infelizmente, a burocracia consumiu a possibilidade de se efetivar aquilo. Então, eu vou trazer mais dados. Então, eram 447 empreendimentos que estavam compromissados por meio de protocolos de intenção. Chamei a equipe técnica e falei assim, por gentileza, faça uma análise como as entregas propriamente ditas estavam, não se materializavam. Quando eu cheguei, tinha 45 casas que tinham sido construídas. No âmbito desse projeto, que é uma forma que o gestor que me antecedeu conseguiu de encontrar financiamento. Excelente, achou uma fonte de financiamento, que é o que falta. Foi falado pelo Milton aqui, o que a gente precisa é de põe dinheiro que faz. Conseguiu-se uma solução de financiamento. 447 empreendimentos começaram a trafegar junto à Caixa, que é quem financia, num programa, numa modalidade chamada parcerias. Esse programa de parcerias, ele gera 4% de receita para a companhia como agente promotora, 4% de rendimento. Falei, olha, como está reduzido a execução, vamos fazer uma focalização nos empreendimentos que são factíveis de serem, de fato, implementados até que a gente tenha a política da virada de chave, que espero eu conseguir entregar, por independente de futuro. A política, eu gostaria, gentilmente, de tentar explicar para os senhores por que eu acredito nela, sabe? Vamos chegar lá. Mas 4%, que daria aproximadamente, nesse grupo de 447, que foi devidamente analisado pela área técnica, eu falei assim, olha, vamos focalizar na carteira que tem viabilidade de implementação até a instituição do novo modelo. Quantos conseguiriam? Vamos pôr 2 anos e meio para execução. Vê aí quantos que conseguem 2 anos e meio serem empreendidos.
pega dos 447 os mais avançados que teriam. A área técnica fez os estudos, colocou lá que era possível 50 desses empreendimentos serem finalizados até a mudança da política habitacional, que eu gostaria muito de conseguir fazer até dezembro de 2021. Colocamos essas 50 em curso. Um dos empreendimentos chama Novos Empreendimentos, uma das iniciativas. Então, eu já falei da iniciativa de regularização fundiária, uma iniciativa de novos empreendimentos, que são essa carteira, que seria o quê? Vamos pegar o que os municípios já aportaram de infraestrutura, de recursos, não vamos perder isso. A gente está propondo um modelo novo, mas vamos fazer um processo transitório responsável? Não vamos chegar e jogar o modelo... Não, o que, que tem em curso factível de ser implementado até lá? 50 empreendimentos. Começamos a tocar, empreendimento perdendo viabilidade. Empresa não interessa mais, o município não quer mais, perdendo viabilidade. E muitas coisas chegando para depois do modelo e a gente tentando ali flexibilizar. A gente foi tentando fazer, né, isso acontecer. E os cálculos mostram que 40%, 4%, que é o rendimento do agente promotor junto à Caixa desses investimentos, desses 50 factíveis, geraria 10 milhões de reais de receita em 2 anos e meio. Em 2 anos e meio, 10 milhões. A companhia tem uma estrutura, a gerência de construção que conduz tem um custo mensal de 500 mil reais. Então, o que a gente está falando aqui é de que 2 anos você pagaria, né, a conta minimamente. Com 2 anos e meio, você já admitiria um prejuízo. Fala assim, não, vamos concluir com prejuízo. É uma companhia que precisa restabelecer financeiramente, mas está evoluído do ponto de vista das suas entregas. As entregas têm dificuldade de ocorrer. Para você ter uma ideia, como que os municípios estão sendo prejudicados pela situação financeira da Coab? Empreendimentos hoje estão parados há 3, 4 meses, porque a Coab está inscrita no CADIN. Nós devemos 7 milhões para a Receita Federal. A companhia deve 7 milhões para a Receita Federal. Nós estamos fazendo conta, assim, tentando pagar aqui e ali, lembrando que é o argumento que sempre trazem, de que então por que encheu a folha, estão olhando só o que contratou, não o que demitiu. A redução foi de 280 mil reais, 289 mil reais. Então, houve redução, como houve outras reduções. Não há mais carro que atende gabinete da presidência, nós reduzimos a frota em 60%, nós interrompemos a atividade de 2 escritórios regionais que já não performavam o que era necessário. Mantivemos o de Uberlândia, que tinha lá, tem lá uma ocupação importante sendo trabalhada, então, mantivemos lá. Fizemos uma das outras ações, uma das outras iniciativas, foi a de gestão documental. Quando eu cheguei, tinha um galpão de 12 mil metros quadrados, com 1 milhão e 600 mil documentos, sem alvará do bombeiro. E eu falei, gente do céu, tem que chamar o bombeiro. Falei, não, se chamar, ele não vai dar uma parada. Aí, o que, que a gente fez? Conseguimos transferir para um arquivo privado. Que é esses arquivos que você contrata aqui, pessoalmente, se você quiser guardar seus documentos, guarda documental. Reduzimos em 40% o custo com gestão documental, o custo com aquela que a gente tinha que licitar o guarda que ficava lá cuidando do galpão, a gente tinha que licitar, tinha que pagar IPTU, tinha que pagar uma série de questões ali, que hoje a gente paga a fatura, 40% menos que a gente gastava, mais uma coisa que a gente fez para tentar reduzir. Igual essa, deputados, deputado, eu me estenderia aqui sobremaneira, não vou tomar o tempo do senhor, porque eu preciso avançar para a última consideração, que é sobre o novo modelo de execução da política habitacional que está sendo proposto. Mais uma vez, insisto, independente da discussão central que está posta aqui, porque essa, infelizmente, eu continuo não tendo, não estando na minha alçada poder falar sobre ela de forma central. Mas a nova política que está sendo proposta e foi considerada, colocada aqui com algumas considerações, não necessariamente mais ajustadas com o que se pretende, mas o que se pretende com o voucher, que, na verdade,
nós temos a compreensão de que o entendimento dessa palavra, inclusive, nós já estamos entendendo que é um cheque habitação, é um cheque que é dado para que o cidadão receba, deputado, o que ele recebe hoje no modelo que está posto. Veja o que está sendo modelado. E aí, essa modelagem que está sendo... Eu vou avançar aqui na minha fala. Não. Tranquilo? O que está... Porque a palavra voucher, para um historiador e alguém que luta pelas causas sociais, ela chega a doer. O senhor sabe a origem da palavra? Não sei. De onde que ela vem? Da política segregacionista racial dos Estados Unidos na década de 60. Então, historicamente, a palavra por si só, ela já nos causa repulsa. Voucher era uma política segregacionista, divisória, sectária, utilizada nos Estados Unidos. Então, só para situar historicamente... Que bom, só lembrando que eu fiz referência ao nome voucher para que contextualizasse outros demais, mas trazendo já que essa interpretação, né, o que tem se discutido... É o cheque habitação, e você me livrou de uma boa, porque meu irmão é professor de história, então, se eu falasse, certamente, ele traria as mesmas considerações que o senhor. Mas o que o cheque habitação se pretende, deputado, é porque, hoje, o modelo que estava posto, ele é um subsídio diluído. Então, o que, que ele faz? Você precisa de uma estrutura de cobrança e a certeza de uma adimplência por 30 anos, para ser cobrado um juros mais baixo lá ao final. O que, que foi a modelagem que nós tivemos com o cheque habitação? Que é uma tentativa de antecipar esse subsídio, trazer valor presente e dar ele de uma forma direta, imediata, inicial. Hoje... O mutuário, ele já paga uma prestação, o mutuário da Coab, ele é o faixa 1,5 e 2, né? É o salário 1,5 e 2 que tem a condição de pagar, né? Não estou falando, e aí é importante ressaltar outra questão, e aqui faço uma fala direta aos movimentos sociais que aqui estão, que o cheque habitação, ele visa atender os mutuários da Coab, que são os beneficiários até então atendidos. Nós temos compromissos firmados pelas gestões anteriores, aos quais eu estou me esforçando sobremaneira para tentar viabilizá-los, porque são atividades típicas da administração direta, são políticas públicas intensivas em capital não reembolsável. Isso é típico da administração direta e nela deve estar. Se há uma imperfeição no passado que não acolheu e a Coab acolheu, há que se consertar o não acolhimento por parte do Estado. Por quê? A recepção desse público no âmbito de uma estatal gera incompatibilidades de execução. Estou me desdobrando para resolver esses acordos que foram firmados, dobrando mesmo para tentar viabilizá-los. Mas, no âmbito de uma empresa estatal, eles têm limitações de operacionalização. Não que eu não vá, a Almezinda colocou aqui, achei um pouco duro falar que a minha fala não tem validade, ela pode discordar, mas eu acho que é válido, né, todos aí têm legitimidade para falar o que pensa, o que entende, mas ali nós temos, no âmbito dos movimentos sociais, um tratamento de altamente vulneráveis que o cheque habitação não alcança e nem se pretende, porque ele é para pegar a parcela do déficit habitacional relativo ao elevado comprometimento de renda para moradia. Então, quem tem mais de 30% da sua renda paga com aluguel, essa sempre foi a família beneficiária da Coab. Essa sempre foi. Sempre foi. E, para uma estatal, é a que faz sentido, pelo ciclo financeiro que uma estatal precisa ter, de rentabilidade futura para reinvestimentos. Tudo bem, se a gente traz a valor presente, esse mutuário, ele consegue ir e conjugar com outros benefícios. Por exemplo, Minha Casa Minha Vida, que foi citado aqui hoje, o Casa Verde e Amarela, ele pode ser complementado.
ele pode comprar essa casa 1.0, que eu gostaria, fico muito feliz do convite que o senhor fez, acato e peço gentilmente que a gente, de fato, né, eventualmente até conheça presencialmente esse projeto em Cana, seria um prazer conhecer, porque eu acho que a política habitacional, ela carece de soluções modernas e diferentes e inovadoras, porque ela é intensiva em capital. Você precisa, por exemplo, como foi dito aqui, 5 mil casas que deveria, para ela se sustentar, ela precisaria de 5 mil casas por ano. Isso são 375 milhões de reais investidos por ano. Infelizmente, decisões do passado, acúmulo de projetos não, né, políticos, seja lá de qual natureza forem, levaram uma situação fiscal do Estado precária. E hoje você tem uma estrutura administrativa drenando o recurso que poderia estar sendo destinado. Então, por exemplo, 375 milhões para ela se pagar. Com 75 milhões, se alcança essas mesmas pessoas com subsídios extremamente semelhantes. Por quê? Porque a casa da Coab, uma das perguntas que o senhor fez, custa 75 mil reais, uma casa feita pela Coab. Então, 20%, que é o que as instituições financeiras dependem que seja aplicado para que você possa ter acesso a financiamento, 20% de entrada, estaria equalizado com os 15 mil reais. Então, você estaria viabilizando a pessoa tomar crédito onde ela tem acesso, como ela teria na Coab. Não, não difere. Vamos, novamente, esses empreendimentos que são feitos hoje pela Coab, no programa Parcerias, que foi um ato heróico do gestor que me antecedeu, já estipula e restringe as pessoas terem acesso a crédito. A mesma Caixa Econômica Federal. Estão pegando o mesmo financiamento, só que numa modelagem onde você demanda menos longevidade para a coisa acontecer. Você consegue trazer um valor mais imediato. Então, por exemplo, o deputado Raul Belém, ele construiu 3 mil casas em Araguari. Ele teceu elogios a mim e eu retribuo com uma recíproca muito grande. Conheci o Raul antes de ser prefeito, e era um jovem, assim, com uma vontade, e com o que o senhor falou, de uma habilidade de diálogo, de consenso, e tive uma admiração muito grande pela trajetória dele até aqui. E ele ter construído 3 mil casas é algo que não me espanta, por saber da qualidade dele como gestor. E ele falou, construímos pelo Minha Casa Minha Vida. É bom entender que a política habitacional intensiva em capital, ela é financiada pelo governo federal, que é onde tem a maior disponibilidade de recursos. E ela acontece, de fato, no município. Então, a salvo melhor juíza Almezinda, ela falou que não dá, né, para deixar na mão, não pode ficar a cargo da prefeitura. É importante tentar entender o que não é possível ficar, porque esse projeto que nós estamos empreendendo, com 50 empreendimentos inicialmente na carteira, ele poderia ter sido feito diretamente pelo município e ele não estaria prejudicado pelo CADIN. Hoje, 4, 5 municípios têm seus projetos paralisados porque a Coab está no CADIN. Ele poderia estar realizando de forma direta. Então, o que se pergunta é, teria o município capacidade de executar diretamente? O que nós estamos propondo, deputado? A partir da compreensão de que o corpo técnico da Coab é, de fato, extremamente qualificado, qualificar as prefeituras. Então, prestar uma consultoria para que as prefeituras sejam capazes. Então, ela não ser capaz é compreensível. Agora, torná-las capazes, em vez da execução direta, fazer a capacitação dos municípios, o senhor citou com relevância a posição municipalista da deputada Celise, então imagino que deva ser extensível a Vossa Excelência. Fazer isso, nós estamos multiplicando por 853
a capacidade do poder público de executar. O município ele pode ir diretamente na Caixa Econômica. Ah, mas tem uma burocracia difícil de romper, sem dúvida alguma. Se ajudado e ele aprender, depois que ele rompeu a primeira, ele rompe a segunda, a terceira. Ele ficar refém, entendo eu, como diminuindo a capacidade da política. Então, o cheque habitação, que é um projeto que está dentro, né, dessa, que é, na verdade, a forma de materialização do programa que nós estamos estruturando, que é o Porta de Entrada, esse programa... eu peço assim, que a gente não encerre hoje, deputado, sabe? Eu entendo que se eventualmente as considerações que eu fiz tem arestas, tem pontos a serem resolvidos, eu me coloco à disposição para a gente voltar ao tema, a gente debater novamente, porque eu entendo que só uma tecer considerações contrárias sem a gente ampliar o debate, pode matar algo que eventualmente seja interessante, sabe? Que tenha que se complementar com outras políticas, que a gente busque gravitar em torno disso outras questões, mas que a gente não, de partida, é um pedido mesmo, né? Eu sei que eu não estou na situação de pedir, mas o faço com a intenção de fato, trazer sugestões e soluções para a situação que está posta. Então, encerrando minha fala, eu acho que eu passei por todos os pontos. Se, porventura, tiver alguma consideração que não foi falada, eu estou à disposição para explicar melhor. Mas, passando o olho aqui... tem uma coisa importante, que depois a gente ficou aqui vendo a CPI da CEMIG. Isso tem uma coisa que eu sou diligente, porque eu só tenho minha carreira, minha história, eu tenho que ser muito correto e regular nas minhas ações. A questão da SPDA, deputado, ela se insere dentro dessas denúncias que eventualmente venham com o intuito de desconstruir, só que isso é muito sério, porque é uma acusação séria. Não é cabível fazer... O enquadramento de uma dispensa de licitação é em sem licitação. Tem um processo para dispensa. Foi enquadrado nos normativos da 13.303, nas aplicações que lá estão postas. Então, a SPDA, ela foi a única empresa pública, ela é uma empresa pública do município de São Paulo, a realizar a estruturação de fundos de investimento de direitos creditórios no Brasil. Se você partir do pressuposto que não tem Coab fora do Brasil com esse nome, ela foi do mundo, né? Então, quando o prefeito Fernando Haddad, em São Paulo, instituiu o FIDIC da Coab São Paulo, que deu dinamismo para a gestão dos créditos no município de São Paulo, ele teve a SPDA como suporte. Então, e essa consultoria, nesse valor, deputado, ela é no êxito. Então, não foi pago a priori. É somente se a estruturação for exitosa. Então, além de ter sido feita a contratação da única empresa do Brasil que já instituiu isso, uma empresa pública, que é o segundo enquadramento da 13.303, que as empresas têm a possibilidade de contratar outras empresas por dispensa, não sem licitação. Então, foi muito regular, não tem sem licitação, tem dispensa de licitação, que é um instituto previsto em lei, como eu disse. Então, esse é um ponto importantíssimo, ainda bem que eu voltei nos meus alfarrábios aqui para não perder essa. Deputado, acho que passei pela maioria dos pontos. E encerro com a pergunta que o senhor me fez inicialmente. Acho que passei. O senhor perguntou assim, e o Milton também teceu considerações, né, sobre a mesma questão, falando, vale a pena compactuar com a implosão da fábrica de sonhos. O senhor citou também a minha trajetória, e eu falei na ausência do senhor, vou remontar, da minha trajetória em legendas progressistas, né? Eu tenho declaradamente, todos os governos sabem, faço questão de trazer de forma muito transparente, porque caso seja algo para o governo, né, não gerar qualquer constrangimento, pelo menos de partida eles estão cientes.
A minha linha política é da sustentabilidade. Para mim, as coisas têm que parar de pé, né? Somos muito gratos ao PSB por ter acolhido a rede quando nosso registro. Tive, infelizmente, dificuldade, né, e aí trago integralmente para a minha pessoa, de ter atuação intrapartidária dentro da rede sustentabilidade. Não é um terreno que eu sou muito habilidoso, descobri isso, né? Então, não estou mais entrincheirado com a rede sustentabilidade, mas as lideranças do partido, a Marina e outras, têm pensamentos que eu me assemelho. E a maior parte deles é relativa à sustentabilidade. Então, declaradamente, né, a minha posição. E o Milton falou uma coisa extremamente interessante. Eu realmente tenho com ele eu tenho um carinho com ele, que a gente pode, no campo profissional, a gente vai para o embate. Mas, do ponto de vista pessoal, realmente, um carinho muito, muito grande, da minha parte, pelo menos. E ele, de certa forma, relatou alguma reciprocidade nesse sentido. Ele disse, olha, a gente precisava, na Coab, de uma gestão que, né, que trouxesse essa linha de gestão que é trazida por vocês, né, mas que tivesse recurso, tivesse investimento e afins. Então, para encerrar a sua pergunta de vale a pena compactuar com a implosão da fábrica de sonhos, como sustentabilista que sou, eu te falo, me preocupam mais os sonhos do que as fábricas, porque o sonho ele está relacionado à pessoa. E como alcançar isso compete aos novos gestores, aos quais eu me incluo, inovar, modernizar, buscar soluções. Agora, sobre a implosão da fábrica, encerro com a finalidade dessa audiência. Ouvir o senhor Bruno Oliveira Alencar, presidente da Comissão de Estado de Habitação do Estado de Minas Gerais, na condição de convocado, para prestar esclarecimento sobre o possível fechamento da companhia. Prestei diversos esclarecimentos, espero ter passado por todos e permaneço à disposição para eventuais novos, mas o fechamento, ou seja, a implosão da fábrica, é uma decisão que compete a governos e quem decide, ao final, é o Poder Legislativo. Então, sobre a implosão da fábrica, eu não posso falar, mas sobre a importância de continuar viabilizando o sonho, essa é que me faz acordar todo dia e receber tanta pedrada e continuar de pé buscando soluções alternativas para a situação caótica que eu listei anteriormente. Fiz o meu trabalho para tentar resolvê-la e acredito que, no fim da linha, o que a gente vai ter é a retomada de sonhos. Hoje eles já não acontecem, o modelo exauriu, mas eu tenho certeza que, em algum momento, Minas Gerais vai reencontrar seu caminho na direção de trazer aqueles que não têm teto, né, a família sem teto. Deputado, obrigado, desculpa me alongar, mas eu precisava muito desse momento com o senhor e com os demais que estão nos ouvindo. E, mesmo que hajam inúmeras divergências, continuamos no debate à disposição para esclarecer qualquer eventual necessidade adicional. Muito obrigado. Que agradeço, presidente Bruno. Inclusive, acatando não só a sua sugestão, mas a sugestão, eu não sei se ela veio do Milton ou do Marcos, o Marcos está até presente aqui, e aí, retorno do deputado Raul Belém. A sugestão aqui, deputado Raul Belém, do Bruno, do Marcos, que representa o Movimento Nacional de Luta pela Moradia, que a gente não esgote, não encerre aqui o debate sobre a política habitacional do Estado de Minas Gerais, inclusive com a possibilidade de prestar esclarecimentos aos movimentos populares acerca dessas propostas, que são chamadas de novas propostas. A proposta do Marcos, Bruno, foi de nós organizarmos seminários, mesas de debate. Essa comissão, a Comissão de Participação Popular, da qual a deputada Celise da Viola também é membro efetiva,
E ela está à disposição para que a gente faça isso, para que o senhor volte aqui várias vezes, quantas vezes for necessário, mas para que a gente tenha um esclarecimento do que, de fato, vai acontecer. Ficou muito claro aqui, pessoal, que essa decisão não passa pelo Bruno. Nós queremos saber de quem, então, é a decisão. E nós vamos procurar saber, mas eu já disse isso aqui, enquanto deputado for, estarei lutando aí para a preservação dessa que eu considero uma das autarquias mais essenciais do nosso Estado. E aquilo que eu sempre digo, aí é a visão de cada um, é a visão política de cada um, existem autarquias que não nasceram para dar lucro. Existem autarquias que não nasceram para fazer caixa, porque elas são para promover justiça social. Vou dar 3 minutos, as pessoas estão pedindo aqui para o seu encerramento. Deputada Celise da Viola, gostaria. Ela passa a palavra. Eu vou no banheiro. Só mesmo, presidente, para parabenizá-lo pelo requerimento, pela audiência pública, dizer da importância do tema e cumprimentar todos que participaram, todos os participantes, todos os convidados, e de forma especial o presidente da COAB, Bruno Alencar, pelas colocações, né, e pela transparência, essa participação é importante, né, essa proximidade com o legislativo, essa abertura. Cumprimento, presidente, por abrir a COAB para que a gente possa continuar o diálogo, continuar os entendimentos. Esse é o papel do parlamento e tem sido atendido de forma nunca antes assistida aqui na casa por esse governo atual, pelo momento que estamos vivendo, pela diferença no trato. E eu, lembrando aqui, o deputado professor Cleiton falou, né, eu sou membro da comissão, mas eu sempre gosto de lembrar que eu fui a primeira assessora dessa comissão de participação popular, enquanto servidora da Casa, da Secretaria da Casa da Assembleia Legislativa. O deputado André Quintão, hoje ainda nosso colega aqui na Assembleia, foi o deputado que criou essa comissão, foi por iniciativa dele, ele foi o primeiro presidente e eu fui a primeira assessora da comissão. Então, é uma comissão muito importante para mim e, como o professor Cleiton disse, é isso mesmo, nós estamos cumprindo o papel importante que essa comissão tem com o favorecimento do presidente que veio aqui nos prestar as informações necessárias. Obrigada. Com a palavra, obrigado, deputada Celise da Viola, me perdoe. Com a palavra, Poliana, 3 minutos para as suas considerações finais. Aproveitando para cumprimentar o deputado, que na outra fala não estava aqui, acho muito importante essa audiência. Concordo que eu acho que não está encerrado aqui, a gente ainda tem muito sobre conversar sobre esse assunto. Precisamos entender essa política habitacional do governo do Estado, que para mim não ficou clara, e acho que para ninguém que está assistindo, entendeu? Ela está clara. Mais diretamente para o Bruno, assim, eu fico extremamente incomodada e acho que foi bem falado aqui da trajetória, né, do Bruno e da sua militância. Eu me vergonharia de cumprir um papel como esse que o presidente cumpre hoje, de estar contribuindo com o sucateamento da companhia de habitação para justificar o fechamento. Isso, para mim, é cruel com quem precisa da companhia. Nós estamos falando aqui de 500 mil famílias que não têm um teto, e tudo o que a gente ouviu da fala do presidente da companhia de habitação foi justificativa para fechar a companhia. Isso, para mim, é muito cruel. Num cargo como esse, deveria ser feito outras tentativas. O que fazer para solucionar os problemas? Existe um grande número de pessoas inadimplentes? Ok. Como que a gente faz para saturar isso?
Entregar na mão da iniciativa privada é, na prática, condenar essas pessoas a serem despejadas, porque a iniciativa privada não está preocupada, como foi bem dito aqui, a Coab, ela não tem lucro, né? A companhia privada é o contrário, ela quer garantir o lucro. E se ela não tiver, o despejo vai ser a alternativa, né? Tem uma frase que diz que a polícia atua quando o Estado falha. E eu vejo o Estado falhando e garantindo o despejo, que é o que vai acontecer com grande parte dessas famílias que hoje dependem da companhia de habitação. Isso, para mim, é muito cruel. É necessário, senhor deputado, deputada, uma auditoria externa para entender melhor essas questões da companhia de habitação, porque, para mim, também não ficou claro, né? O deputado trouxe aqui vários questionamentos que eu pactuo de todos esses, e eu não me senti confortável com as explicações. Não justifica você mandar a pessoa embora e contratar um número bem menor, um contingente bem menor. Inclusive, a companhia diz o tempo todo que não tem uma estrutura técnica, e isso também quer justificar o fechamento da Coab em torno disso e garantir uma folha tão alta quanto essa que está garantindo aí. Então, acho que precisa de uma auditoria. Me incomoda muito ver que a companhia de habitação do Estado de Minas Gerais virou uma grande imobiliária que está vendendo terreno a preço de banana. São quase 2 mil terrenos da companhia de habitação. Não sabemos, não temos clareza para onde esse dinheiro está indo, o que está sendo feito com esse dinheiro, enquanto eles poderiam estar sendo utilizados para reassentar famílias sem casa, fazendo pactuação de concessão com a imobiliária, com construtora, e fortalecendo a especulação imobiliária. Então, eu saio daqui hoje extremamente indignada, assim como essas 500 mil famílias que não têm casa, que escutam um discurso desse e não compram essa ideia. A companhia não pode ser fechada. Foi o que o companheiro aqui do sindicato disse. Fechando a companhia de habitação sem uma política habitacional do governo do Estado, vai crescer o número de ocupação, vai crescer o número de lona preta. Então, nós precisamos garantir que, a companhia de habitação se mantenha. Temos que ter uma audiência como essa para discutir o não sucateamento, de onde vão vir as verbas, como vão ser construídas as casas. Eu acho que essa ideia que o senhor trouxe, né, do 1.0 é muito legal. Nós temos também vários exemplos de autoconstrução feito pelo próprio povo, porque quem domina a construção civil é o povo sem casa também. Então, temos vários exemplos aqui de construção de moradia popular. Temos que ter audiência dessa aqui para discutir como é que vai ser feito e não discutir o fechamento da companhia de habitação. No mais, eu agradeço muito mesmo a audiência. Não conheci ainda o senhor deputado assim, presencialmente, mas fico muito satisfeita de saber que nós temos aliado nessa luta do não fechamento da companhia de habitação. Obrigado pela oportunidade, agradeço. Obrigado, Poliana. Com a palavra, Almezinda, que representa aqui a Associação Morada de Minas Gerais. Bom, agradecer, né, novamente por essa audiência. Acredito que vamos continuar, porque tem muito ainda a se discutir. E Poliana falou muita coisa aí que eu concordo com ela. E gostaria só de informar o presidente Bruno, que eu acho que ele não entendeu a minha fala quando eu coloquei que a responsabilidade não é só da prefeitura. A responsabilidade do município passa pela prefeitura e do Estado passa pelo Estado. Então, quando eu coloco isso, Bruno, é porque a gente tem várias promessas, vários documentos assinados pelo Estado, né, através do presidente da Coab anterior, e que não foram cumpridos. E aí, hoje mesmo eu tive uma reunião com o Bel, que me informou que um anteprojeto que foi apresentado através do prédio da Juseng, lá fala em apartamentos de 20 metros. Isso é um absurdo, né? Porque família de 7, 8 filhos morar em 28 metros, jamais. Então, isso aí a gente realmente não aceitaria. Então, eu acho que a discussão com o movimento, ela tem que realmente ser mais clara e ser ouvido o que o movimento tem para colocar. Até hoje, não conseguiu se marcar a visita ao prédio, que a gente está aguardando. Não foi marcada essa visita. E muito me admiro, Bruno, porque você é um companheiro de luta, pelo menos era. E eu convivi em algumas lutas junto com você, enquanto partidariamente, enquanto política. E agora, quando você faz algumas colocações aí, eu fico assim abismada,
porque não é aquele Bruno que veio da luta e que conheceu o que é a raiz e o sofrimento do povo. Obrigado, Almezinda. Com a palavra, o Marcos Landa, Movimento Nacional de Luta pela Moradia. 3 minutos para as suas considerações finais, agradecendo a sua presença aqui, que muito engrandeceu a nossa audiência. Obrigado, deputado. Também queria parabenizar as minhas companheiras de luta aí que estão aí, né, presencialmente. Eu queria só fazer uma consideração na fala final do presidente, quando ele coloca da possibilidade da Coab capacitar os 853 municípios. Oh, isso aí é uma ilusão. É, nós temos um município aqui que não tem Secretaria de Habitação, nós temos um município em Minas Gerais que não tem técnicos, nós temos um município aqui em Minas Gerais que é de 10 mil habitantes, tá? Então, que não vai ter condição realmente de fazer esse encontro município. Por isso que a Coab é importante para suprir essas necessidades que essas prefeituras têm. Das 853 municípios que nós temos aqui em Minas Gerais, eu posso lhe garantir, assim, com clareza, que pelo menos 30% dessas prefeituras não têm capacidade de fazer moradia sem uma ajuda do governo estadual e do governo federal. Essa é a primeira questão que eu queria ponderar aqui. Então, é importante, sim, a existência da Coab, até para suprir, como eu falei anteriormente, essa debilidade, né? Uma outra questão que está colocada é a questão dos recursos, né? O atual governo federal não está repassando nenhum tostão, nenhum centavo da moradia popular nesse país. Pelo contrário, tem os empreendimentos que estão em andamento, ainda foram repassados. Nós temos feito várias reuniões no MDR, na Caixa Econômica, e isso não tem avançado. Portanto, é preciso que o governo do Estado exerça um esforço também para que busque esse recurso para um fundo estadual de habitação que atenda a população de baixa renda. E, finalmente, eu queria reafirmar aqui o convite que eu faço a essa casa, deputado, para a gente fazer um seminário realmente com as diversas linhas de pensamento, né, de atuação na política urbana, né, com textos, arquiteto, engenheiro, com os nossos colegas dos movimentos, que nós temos muito, sem querer fazer assim, sem querer ser pretensioso, nós também temos muito a ensinar alguns técnicos aí que existem nesse país, e em particular aqui em Minas Gerais. Nós temos expertise de fazer moradia com qualidade, né? Nós já ganhamos, inclusive, prêmios na época do Minha Casa Minha Vida, de fazer moradia com o mesmo valor dos empresários, com maior qualidade, maior. Então, a gente pretende demonstrar isso na prática, né? A sustentabilidade, como foi colocado pelo Bruno aí, como é que você mantém essas famílias, mesmo dando, fazendo as casas, como é que elas também possam garantir a sua sustentabilidade. Por fim, é importante também frisar que o Casa Verde e Amarela não atende às políticas do faixa 1, quem ganha até R$ 1.600. Pior, ele é financiamento para 30 anos. Quem atrasar 3 prestações vai para o leilão, tá? É despejado e não tem recurso para o seguro, como tinha no início da Minha Casa Minha Vida. Então, a gente fica aqui à disposição dessa casa, da Assembleia Legislativa. Precisamos nos aproximar um pouco mais para a gente defender aqui em Minas Gerais e uma política habitacional que atenda toda a população do nosso estado. Obrigado mais uma vez. Um abraço às minhas companheiras que estão aí representando o Movimento Popular. Nós que agradecemos a participação. Passo agora para o Alessandro Marques para as suas considerações finais. Liberar o áudio, Alessandro. Isso. Pronto. Boa noite a todos. Eu queria, Cleiton, fazer uma consideração. Ouvi bastante atentamente aí ao Bruno, as deferências dele, inclusive, à gestão nossa. E eu vejo o seguinte, como a gente havia dito, você não estava presente, cada gestão, cada governo tem uma forma, né? Esse governo escolheu essa forma de tocar. A Coab,
ela é uma empresa deficitária, ela foi, sempre foi, apesar de não ser diretamente dependente ao Estado, mas ela é uma empresa dependente porque ela depende dos recursos de repasses do Estado para que ela se mantenha. Na minha época, isso girava em torno de 4 milhões de reais mesa. Agora, ela tem muitas coisas que podem ser aproveitadas, né? Por exemplo, ela tem um corpo técnico invejável, de referência, responsável. E a gente tentou fazer o que foi possível. Por exemplo, o pré-processo que otimizava e que facilitava essas regularizações fundiárias. Tentamos colocar outras pautas do governo, como hoje o governo trabalha com a regularização fundiária, a gente, através do REURB, nós também tentamos fazer isso pelo COAB, trazer, ao invés do governo fazer o que está fazendo, tirando a COAB e levando para a CETES, trazer de lá para cá. Por quê? Porque a COAB, por ser uma empresa privada, ela tem mais facilidade e rapidez nos seus atos, ao contrário do Estado. Bom, não é premissa do governo manter a COAB, ou talvez não seja, né? Pode ser que isso venha mudar através das conversas aí com a Assembleia e a própria diretriz também do Bruno. Mas o que eu percebo é que o que falta de fato para a COAB é criar uma alternativa para que a gente possa construir habitação de interesse social. Porque o projeto que eu idealizei junto com a Caixa à época, ela não atinge a família de baixa renda, né? Então, isso não resolve o problema habitacional do Estado, né? O fato é que eu defendi, lutei, tentei e não consegui. Mas se essa Assembleia também trabalhar para que os recursos oriundos dos pagamentos das parcelas habitacionais, ao invés de ir para o caixa do Estado único, viesse para a COAB era uma empresa autossustentável. E eu não sei hoje quanto dá isso, mas na minha época dava em torno de 4 milhões de reais mês, que era exatamente o custeio da COAB, né? Então, você consegue torná-la viável, trazendo apenas os recursos oriundos das parcelas habitacionais. E aí você tem que criar para que consiga almejar aí a redução do déficit habitacional. Além de outras pautas sociais, você falou, eu ouvi isso do Dr. Milton, lá, do Tribunal de Justiça, do próprio Dr. Nelson à época, empresa pública não é para ter lucro, né? O lucro dela, o objetivo da COAB, ele é social. Então, eu defendo a permanência da COAB, podendo até mudar a diretriz, a forma, mas eu defendo a permanência da COAB, acho que é uma puta de uma companhia do Estado que nunca foi vista, né? Exceto nas épocas que tinham planos habitacionais. Quando nós entramos em 2014, veio aquela confusão toda com a presidenta Dilma à época, e aí a gente já não teve mais acesso ao Faixa 1, que é o financiamento para a família de baixa renda. Então, tentamos fazer, e te digo com maior tranquilidade e paz no coração, fizemos tudo o que foi possível e saímos de cabeça erguida, graças a Deus. Então, é isso que eu quero referenciar. E queria fazer aqui um desagravo às palavras do Milton Mendes, que conhece muito pouco de gestão, até porque ele nunca trabalhou, e quando ele referenciou que eu deixei a empresa endividada, que eu fiz isso, que eu fiz aquilo, quer dizer, é a mesma coisa que falaram do Bruno aí, da questão do assédio moral, quer dizer, é uma incoerência, um sujeito que sempre teve as portas abertas no meu gabinete, resolvi os problemas do passado lá de todos os servidores da COAB e um sujeito que se diz representante dos funcionários da COAB fazer um tipo de ataque desse, quer dizer, eu já tentei falar com ele umas 30 vezes, eu não durmo hoje enquanto eu não ponho ele no lugar dele, então eu queria fazer esse desagravo às falas dele quanto à questão de eu ter deixado a COAB endividada. Tá? A COAB tem um déficit natural, teve no meu período, tem no período do Bruno, mesmo ele feito todos esses ajustes, e vai continuar tendo se não tiver um outro remédio financeiro para ela. É isso aí, então. Boa noite a todos. Muito obrigado. Obrigado, Alessandro. Deputado Raul Belém, com a palavra. Professor Cleiton, que preside essa audiência, quero cumprimentá-lo pelo requerimento da audiência. Muito importante nós termos um debate, né, e estamos enfrentando esse tema que é muito sensível aí para milhares de mineiros. Tenho certeza que não vamos parar por aqui, né, estou à disposição também como membro dessa comissão para nós continuarmos esse debate, né, em torno da política habitacional do nosso Estado. Quero cumprimentar o ex-presidente da COAB e agradecer pela presença, o nosso amigo Alessandro Marques,
cumprimentar também o Marcos Landa, em seu nome cumprimentar a todos os representantes aí de movimentos pró-habitação no nosso estado. Quero cumprimentar a deputada Celise, o deputado Guilherme da Cunha. Quero cumprimentar também, né, e agradecer pela presença valorosa do nosso presidente Bruno. Né, e parabéns, Bruno, por ter vindo a essa casa, né, ter muita humildade, ter atendido aí todos os questionamentos, né, ter feito isso de forma muito transparente. Quero reafirmar, né, a nossa admiração, né, por você, pelo gestor que você é, né, pela pessoa humana que nós conhecemos e sabemos, né, da sua índole, e que você possa seguir firme, né, na gestão da companhia. Nós estamos abertos a ouvir, né, as ideias de governo do governador Zema. Sabemos que não tem sido fácil conduzir, né, o estado de Minas Gerais, né, enfrentou inúmeros desafios. Nós temos visto em algumas questões uma luz no fim do túnel, né, o salário foi colocado em dia, o governador tem pagado os municípios, tem pagado questões que são extremamente importantes para as questões mínimas, né, do estado. Então, enfrentar, né, o desafio da habitação é importante, né, e como o Bruno colocou, com sustentabilidade, né, fazendo com que nós tenhamos um plano habitacional que realmente pare de pé e possa, né, atender as pessoas. Né, talvez não como gostaríamos, né, mas vamos começar a atender de alguma forma. Eu acho que isso é importante. Então, eu considero que esse debate está aberto. Né? Eu, como líder do bloco, deputado Luiz Humberto Carneiro, coloco aí o nosso bloco à disposição para nós estarmos ouvindo as suas explanações sobre esse projeto, esse plano. E siga em frente. Né? Eu acho que, como dizia o meu xará Raul Seixas, às vezes é melhor sermos uma metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Né? Traga as novas ideias, vamos avaliar, se for para o bem do povo de Minas Gerais, e sigamos em frente com elas. Que Deus abençoe a todos, foi um grande prazer participar dessa audiência. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Raul Belém, obrigado pela presença, pela participação. Abrilhantando essa nossa audiência e, ao mesmo tempo, deixando as portas abertas como líder do bloco do governo para que a gente possa dar continuidade a esse debate. Letícia, gostaria? Deputado, somente agradecer a oportunidade de a gente estar aqui dialogando, de trazer essa visão que essa gestão tem sobre a política habitacional, sobre a situação que foi encontrada. Acho que o Bruno, eu não tenho nada a completar, acho que o Bruno foi bem cirúrgico e falou o necessário para esse momento. E, novamente, como ele disse, e eu estou completamente de acordo, a gente está aberto ao debate, à discussão e à construção coletiva, tendo sempre como visão e preocupação a questão dos recursos, que são finitos e são escassos. Então, a nossa preocupação é sempre no sentido de fazer a melhor alocação dos recursos dentro da nossa possibilidade de atuação. Né? Nós não vamos resolver todos os problemas do mundo, apesar de que, quando a gente saiu da faculdade, a gente era grandes sonhadores. Claro que continuamos sonhadores, os sonhos vão mudando também e a gente vai aprendendo ao longo da vida, as dificuldades e as nossas limitações também. Mas a gente está aqui, enquanto seres humanos limitados, prontos para o diálogo, prontos para ouvir, prontos para acolher os pontos de vista contrários, porque eles são muito ricos. Eles fazem a gente ser a tal da metamorfose ambulante, né? A gente poder mudar
aquela visão que a gente tinha de mundo e construir algo melhor com a colaboração de todos. Então, me coloco junto com o Bruno à disposição para o diálogo, né? Não é para o debate, não é para o embate, é para o diálogo. Mas dando todo o apoio a ele, à Coab e à administração pública. Essa foi a minha escolha de vida, essa é a escolha de vida do Bruno, essa é a escolha de vida dessa gestão. A administração pública, a gestão pública e a responsabilidade com o recurso público. Obrigada. Obrigado, Letícia. Letícia, que é vice-presidente da Companhia de Habitação do Estado de Minas Gerais, com suas considerações finais, presidente Bruno. Deputado, agradecer imensamente, com a mesma pedido de desculpa de não ter vindo ali, agradecer, né, naquele primeiro momento, mas eu acho que foi muito, muito rico o debate. Tem questões que eu entendo que saem daqui ainda em aberto, muitas delas são complexas, não é trivial, né, questões sensíveis, como foram colocados como o modelo incitando, aumentando o despejo, ao contrário, né? Por óbvio, preocupei na constituição da estrutura de fundos que houvesse uma comissão de gestão que fosse consultada antes de qualquer ação de despejo por qualquer parceiro privado que venha a ter. E digo também que, né, a auditoria que foi colocada como necessária, ela é feita por lei e parte significativa das ações que a gente tem feito, empreendido, é para atender aqueles apontamentos que as auditorias externas fazem, né? Estão todas disponíveis, elas são publicadas, os balanços obrigatoriamente precisam ser publicados, mas para facilitar o acesso, qualquer que queira, qualquer, né, pessoa que queira, a gente facilita também. E eu acho que a gente precisa, e estou à disposição para as segundas etapas de diálogo, né, seja sobre a política habitacional, ou eventualmente as ponderações que são feitas, como eventuais sucateamento para justificar o fechamento, longe de mim, pelo contrário, tem me exercitado imensamente para trazer capacidade, né, para a companhia, independente do futuro que ela tem. Eu acho que inclusive o reconhecimento interno da maioria dos funcionários, né, de que a gestão que foi colocada se preocupa, de fato, com a gestão. Eu acho que o deputado Raul foi muito feliz nessa citação desse grande brasileiro que foi Raul Seixas, e eu fico com ela para dizer não só pedir que os outros, né, sejam metamorfoses ambulantes, mas me colocar como alguém que está disposto a mudar qualquer das colocações que foram construídas até o momento, se o consenso, se o entendimento coletivo chegar nesse lugar. Então, conte comigo, deputado, no processo de construção de qualquer que seja o futuro da política habitacional. Lembrando sempre que o objeto, a finalidade dessa nossa audiência, de certa forma, como o senhor disse, buscar aprofundar da onde ela provém, e que eu me limito, então, a trazer elementos concretos do que está posto e trazer aquilo que a gente pretende fazer. Então, conte comigo, muito obrigado. Desculpa mais uma vez e vamos em frente. Acho que o propósito final é o mesmo, fazer para Minas Gerais, para o cidadão, uma vida melhor e mais digna, né? Obrigado, Bruno. Eu quero dizer que às vezes nós extrapolamos até a finalidade, mas era um momento importante também, como eu disse ao deputado Celis da Viola, para prestar alguns esclarecimentos diante de algumas questões que chegaram a essa comissão. Quero agradecer a presença aqui do Bruno, presidente da Coab, da Poliana, coordenadora do Movimento de Luta nos Bairros, Vilas e Favelas, o MLB, ao Alessandro Marques, ex-presidente da companhia, ao Marcos Antônio Landa de Souza, coordenador nacional do Movimento de Luta pela Moradia, à Letícia,
jovem vice-presidente da companhia, a companheira de partido, de luta, Almezinda Moreno de Moura, ao Milton Mendes de Araújo, que esteve aqui presente, ao João Vitor Moura de Medeiros, assessor de gabinete, jovem assessor de gabinete, também presente aqui, ao Cristiano Araújo Coelho, membro do MLB, a Letícia Araújo Notini, membro do Movimento de Luta nos Bairros, Vilas e Favelas. Como eu disse, presidente, demais membros aqui dessa comissão, deputada Celise da Viola, deputado Raul Belém, quero agradecer também ao deputado Guilherme da Cunha, que esteve remotamente conosco, ao presidente Marquinho Lemos, presidente dessa comissão. Nós não esgotamos aqui esse assunto. Nós teremos ainda outras audiências para que nós possamos debater, como eu disse o tempo todo, algo que é muito caro para a minha vida, para a minha história, para tantas pessoas que estão aqui há muito tempo lutando por essa bandeira da habitação. Eu só, Bruno, tenho alguns questionamentos, porque na conta que você fez, e eu acabei de confirmá-la aqui, porque, como eu sou de humanas, a gente tem que fazer conta toda hora para lembrar dos números, 5 mil casas a R$ 75 mil, que é o valor do projeto da Casa Verde e Amarela, 375 milhões, exatamente 1% do acordo da Vale. 1% do acordo da Vale. O questionamento que eu faço é que o governo do Estado não poderia destinar 1% do acordo da Vale para a construção de moradias populares. É algo para ser refletido. E quando eu trago isso, o que me faz muitas vezes sofrer diante de algumas questões é que tantas vezes a gente ouve aqui dos problemas fiscais do Estado e nós não temos como negar isso. Só que existe uma lógica econômica que não existe recuperação econômica, não existe recuperação fiscal sem investimento estatal. Que a gente gostaria de ver, e talvez a gente vá ver nos próximos meses, esse Estado cheio de obras, cheio de empregos sendo gerados, e a recuperação econômica de uma nação, de um Estado, começa exatamente pela construção civil. É a área da construção civil, é a área da moradia que detém a capacidade de, através de investimentos públicos, retomar a dinâmica econômica. Eu costumo dizer, Bruno, que eu não tenho problema com o Paulo Guedes, não. Meu problema é para quem deu o diploma de economia para o Paulo Guedes. Porque alguém que questiona o fato de uma empregada doméstica viajar para a Disney... isso não é uma palavra de um liberal, isso é uma palavra de um extremista. E de alguém que não consegue compreender que quando você coloca dinheiro na mão do pobre, esse pobre é que vai fazer com que a economia ela se recupere. Porque o rico faz investimento, o pobre gasta uma mesena. E quando você concede ao pobre o direito de ter moradia, isso lhe dá, Poliana, abertura para que ele possa investir em outras coisas, porque ele deixa de pagar o seu aluguel, ele passa a pagar uma mensalidade, uma moradia popular em um investimento que vai ser dele para o resto da vida. Eu me lembro, estou encerrando já, que uma vez eleito deputado, eu fui convidado pelo Alessandro para participar de um evento em Pouso Alegre, onde seriam entregues ali algumas escrituras de terrenos que foram da Coab, foram doados pela Coab, como você muito bem citou aqui, 30 anos atrás. E, deputada Celise, foi algo emocionante, porque foi algo, vocês têm conhecimento disso, que o Tribunal de Justiça teve um papel importantíssimo, imprescindível, e eu vi... do meu lado, uma senhora se levantar para receber, Almezinda, a cópia da escritura, porque ela não tinha esperança mais de ter um papel, que era o papel que lhe dava ali a garantia de posse daquele terreno que ela adquiriu. E quando ela sentou novamente do meu lado, ela, com os olhos
marejados, ela disse: agora eu posso morrer, porque se eu morrer, eu sei que eu estou deixando a garantia de que ninguém vai tomar isso dos meus filhos. Isso não tem preço. Isso não tem nada que pague essa sensação de, como muito bem disse aqui a Letícia, da administração pública que pode oferecer isso às pessoas. Eu, como deputado, eu quero te ajudar, Bruno. Quero te ajudar dentro das minhas possibilidades, das minhas limitações como legislativo, no seguinte sentido. Quando eu disse que nessas interlocuções com a associação, que é uma associação que tem 75 anos no Brasil, que tem um projeto habitacional ímpar, que tem sido realizado em outros estados, o que que esse pessoal trouxe para mim? Olha, professor, nós fizemos esse projeto no Paraná, nós fizemos esse projeto em São Paulo, mas o nosso sonho era fazer esse projeto em Minas Gerais, porque em nenhum lugar como Minas você tem tantos servidores com expertise, com qualidade, como os servidores da Coab, que poderiam contribuir decisivamente, enormemente, para um projeto revolucionário de casa 1.0 no interior desse estado. Quando eu digo que eu quero te ajudar, é porque caso a companhia venha a ser fechada, não vai cair nas costas do governador Zema. Caso a Coab seja fechada, quem vai levar a culpa não é a deputada Celise da Viola, não é o deputado professor Cleito, não é a secretária de Desenvolvimento Social ou aquele que foi nomeado para fazer o processo de desestatização. Quem vai levar a culpa, infelizmente, é o Bruno. E por tudo que foi dito aqui, por tudo que eu já ouvi sobre a sua pessoa, pela sua trajetória de servidor público, eu não quero jamais que isso recaia sobre os seus ombros. Por isso, se é possível salvar essa companhia, se é possível torná-la sustentável, palavra que eu também gosto, juntamente com os movimentos sociais, com os outros deputados, a gente vai fazer de tudo para que a Coab ela possa ser a companhia sonhada por você, sonhada por aqueles que lutam pela moradia e sonhada por aqueles que, como eu, acreditam que ela tem muito a contribuir ainda com o impacto social na vida dos mais pobres em Minas Gerais. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Boa noite a todos.